E aí galera, aqui é o Ramone. Estamos começando a nossa live aí, são 10h08. Uma boa noite para os futuros que já estão aguardando o bagulho. Um abraço, um beijo pra minha esposa, um abraço pros patrões, dando aquela moral pro canal. Começando aí mais uma live, mais uma noite, última live da semana. Um abraço aí pro. Deixa eu ver aqui, os putos já estão aqui. Diego Quaresma, Antônio Rodrigues, Dante, Michel, Lucas Ferreira, Silvio Alves, Mr. Caldas, Henrique Quintana, Flávio Magne, Rafael Pinha, Vitor Veludo, Felipe Ferreira. Deixa eu ver aqui, ó. Kaique. Luiz RJ, Mano Sop, Neonítico, Noob Gamer, César Joke, NFRC, Rogério Martins, Autistic Warrior, Juvenil Júnior, Natan Gomes, Pedro Henrique, Cross Marian. Thiago, Mr. Offline, William Soria, ai, galera que tá chegando aí, compartilha o link da live nos grupos do Facebook que você participa, da série Souls ou não. Deixa eu logar no. Um abraço, Bruno. Deixa eu logar no TS. Um abraço aí pro Matheus Vinícius. André Lins. Acho que sim. Não, liberando o download não, o Caldas. Depois, o download libera primeiro e depois é o. A merda lá do jogo tem que esperar o dia, velho. Rodrigo Dimes. E aí, cara? Certinho? E aí, beleza? Tranquilo, tava na sala aí já só, aguardando o bagulho. Um abraço pro Savioli, Lorde Ash. Boa noite. Fala Fala aí, aí. Boa Vitor noite. CDC, Truman. Boa noite aí, galera. Boa noite. Boa noite. Olha, o benefício que a pessoa tem sendo patrão, Silvio, é ficar na conf com a gente aqui, que eu libero o TS pra galera participar das confs. Um abraço, Mailton Barbosa, Giovanni Trevisan. Tá chovendo aí, Rodrigo? Tá nada, cara. Só calor, só ventilador em cima de Play 4, ventilador em cima de mim e suando o tempo todo. É isso aí. Deixa eu ver. Um abraço aqui Tá pro foda. Afonso. Esse boss aqui tá nervoso, velho. Tá foda pra matar esse filho da puta. E aí, Rodrigo? Vai o canal? Vai voltar? Já tá no ativa lá? Então, voltei já, cara. Tô gravando Dark Souls 2, com a participação da galera. Eles vão dizendo pra mim pra onde eu tenho que ir. Aí eu vou,
coloco o comentário deles na tela. E tô gravando o The Last of Us também. Ah, fazer o platina The Last of Us sem o modo de escuta lá. Jogando sem ver através das paredes, tá ligado? Ah, tá, pô, massa. É foda. Um abraço pro Kali. Show, depois comenta lá e bota seu canal lá pros putos dar uma olhada lá, porra. Quem não conhece o Rodrigo Dimas. Ah, beleza. Deixa eu pegar aqui, peraí. Como é que tá o meu som, cara? Tá bom? Tá ruim? Eu só ia... Só tá dando um ruído de fundo, mas tá baixo. Tá baixo? É, um ruído. De vez em quando aumenta, mas no geral tá baixo. É como se fosse barulho de ventilador, entendeu? Ah, entendi. É que eu tô com ele ligado aqui. Conseguindo acertar ainda o filho de Kenga do caralho. Faz o seguinte, Rodrigo. Bota push to talk lá em sets, na opções lá, que aí você aperta, bota um botão que você aperta pra poder falar, entendeu? Aí parece quando você tá pegando o som do ambiente, né? É, tá muito sensível, entendeu? Abaixa esse som. Ah, entendi, peraí. No push total que você aperta o botão, fala, aí quando você solta o botão, fica no silêncio. Entendi. Aí fica show. Abraço aí pro Anderson Nishimura, Half Five, Dark Souls 1 Santos. Bem, voltando ao assunto que eu tava respondendo o puto lá. Tá, porra, nem reparei que meu HP tava pequeno. Os patrões têm direito a entrar no TS durante as lives e isso, claro, se não tiver atrapalhando, né? Não tiver com fone muito ruim. E ficar com a gente nas confs, conversar ao vivo. E grupo lá do WhatsApp, grupo do Face. E todos os sorteios que tiver pro patrão, o cara tá no meio também. Um abraço pro Edson, Robson da Silva, Antônio Rodrigues. Então, Dark Souls 1 Santos, esse é a primeira fase dele ainda, velho. Depois ele fica mais filho da puta ainda. Depois que tá foda pra matar, mano.
Ô, William, pode falar aí, filho. Foda que na primeira fase já ele já come seu Ash praticamente todo, velho. Eu tenho 10 Ashes. Na primeira fase ele já me arrancou 7. Um abraço pro D-Games. Hell Dark Souls. Lock Safe, Rafa Melo. Parte complicada, velho. Se eu não tenho o tempo pra fazer o bagulho, porque ele é muito rápido, velho. O bagulho, né, amigo? Caralho, velho. Não mexi o HP, não, velho. Ué, eu tinha 3 Zestos, mano. Cadê meus 3 Zestos? Será que eu já usei? Nem vi, velho. Não lembro disso, não. Saulo que chegou aí. Um abraço aí pro Saulo. William Arts. Ó, o Mailton. E Alisson Carvalho. Fala, Ramone. Fala aí. Será que você zera o Dark Souls 3 hoje? Não sei, velho. Esse boss aqui tá foda, velho. Ó, o Anderson Serra. Boa noite aí, galera. Salve aí, Ramone. Fala aí, filho. Mas esse é o último, Ramon? Não, ainda tem outro puto lá. Você que zerou, você que tem que me falar, amigo. Você não zerou pro YouTube? Eu não, pô. Ó, o Anaxanus Eric. E aí, Ramone? A movimentação se aproxima mais de qual jogo anterior da Fran? Achei que tá muito parecido com Dark Souls 1, velho. Tomar no cu, Edu, viado. Um abraço pro César Augusto. Federico Lacerda, Valdson. Galera que puder compartilhar o link aí. Thomas Sanches, Ramone, deixa eu passar a mão na sua bunda. Aí dentro de Oxi. Ti. Cheguei agora com essa putaria. Ai. E aí, meus filhos? E aí, filho? Fábio
boa noite. Fala aí, filho. Deixa eu fazer um dinheiro pra comprar flecha aqui, velho. O teste não tem senha, Anderson. Esse Edu é um filho da puta burro, velho. Que eu já passei essa senha já pra ele mil vezes, velho. Puxei o Mailton Barbosa pra cá. E tem o Edu. Entra na recepção lá que eu te puxo, filho da puta, sujo. TS é o server, do TS não tem senha, só a sala que tem. Ó, o RD, e aí, Ramone? Fala aí, filho. Derry Crews, e aí, gordo, beleza? Tranquilo, filho. Wesley Rodrigues, e aí, Ramone, chegando aqui, boa noite. Boa noite, filho. O Alex Henrique, Marcos Vinícius. Chegaram aí. Um abraço aí. Não, diz que eu saiba a armadura no... Como é? A armadura não causa nada não pra diminuir a recuperação de estamina. Ó, o Grosdinho do Opa, boa noite pra vocês. Fala aí, filho. O Grosdinho perguntou se você jogou Lords of the Fallen. Não, velho, não gostou desse jogo não. Trevisan, Ramone, tem uma boa dica pra você perder peso. Coloca um Big Mac na frente e tem uma esteira ligada no máximo. Você vai correr por eras. Aí dentro de ti. Ó, oh, Renato T. Santiago. Fala, Ramone, beleza? Um abraço. Alex Capeles aí, ó, também chegou aí. Um abraço pro Alexis. Boa noite pra galera da Confia e Arte chegando aí, boa noite pro pessoal da live. E aí, filho? E aí, boa noite. Um abraço aí pro Kenny. Vai tomar no cu, mano. E aí, Yas? Boa noite. Porra. Que é isso, amigo? É sério isso que o Bob não atravessa a parada aí? O que, ô Michupa? Vai se fuder. É sério que o Bob não atravessa a coisa aí onde você tá? É, porque ele acaba a área dele, pô. Pariu, velho. Ó, o Anderson Dal Ponte, o Rodrigo Sodaltelli da Rosa. Chegaram um abraço aí. Aí pro Gel, o Anderson, o Rodrigo. Ó, o MR Caldas, Ramone, você viu que o cantor ou o guitarrista da abertura do Digimon 1 morreu essa semana? Acho que era o cantor, velho. Ele tava com câncer na faringe, né? É o cantor. É, apesar de não assistir Digimon, eu tô ligado, eu vi a notícia. Ó, o Victor Veludo de Oliveira. Porra, Rita, vai pra Rata, 12 de abril. Lá em Hamburgo. Como é que é, amigo? Cadê o Edu? Eu tô na conf, que é de filho da puta. Hamburgo é recente. É, porra, quase que eu tive que desenhar pra você, hein, filho da puta, pra você entrar. Vou até relaxando, mas eu vou pro show do Duran Duran. Falei até com o Robson queria ir também, um bate e volta. Ele, porra, bora marcar mesmo, eu vou ter. Aí eu fiz Jussara pra deixar você, porque errou. Que porra é essa aí, velho? Oxe, amigo. Ele acha que com você ela deixa. Mailton, dá um mute aí, fala, amigo. Tá pegando o pegar sono aí, filho. Todo mundo aí, pô. É, posso tirar ele da sala? Opa. Espera um pouco aí. Aí, beleza. Ó. Qualquer coisa, Mailton, você dá um mute no seu microfone e você continua na conf escutando tudo que a gente tá falando, filho. Boa noite aí, Augusto. Valeu. O Augusto. O Augusto Gomes aí. Chegou aí no chat. Valeu, Augusto. Um abraço.
Rapaz, esse Thiago, ele já tá aí. Esse Thiago é um viado, rapaz. Mandou um abraço aí pro Victor Veludo e o Link Gameplays que tinha chegado aí já, Ramon. Não, um abraço aí pra vocês. Eu tava vendo bagulho aqui, acabei viajando aqui. Dark Souls 1 Santos, e aí, amigo? Ele já tá, já faz tempo na. Nossa, tem um cara respirando aí na conf. É, eu dei um mute aqui no Maito pra poder não atrapalhar a conf aqui. Mas aí vocês continuam ouvindo, entendeu? Ele tá respirando aqui. Eu acho que 18 mil já tá bom, velho. Tá dando até retorno, velho. O fone do cara tá daquele jeito. Ó, amigo, tá ruim o negócio, hein, amigo. Ó, o Everton Rida, e aí, Ramone, beleza? Falei, filho. Eu já dei um mute aqui pra mim pra eu. Eu não tô escutando tá aí, nada, não. Um abraço, João Gabriel. Deixa eu. Começou a comprar as flechinhas lá de fogo. Ele. Um o João Gabriel perguntou se o Dark Souls 3 tá foda, como eu tô falando, Romano. Tá legal, tá maneiro pra caralho, velho. Mas como. Você acha melhor que o 2, pô? Mas eu achei, sei lá, velho. Não vou dizer que tá melhor. O jogo tá bem bonito, velho. O Alessandro Demarchi. Beleza, Ramone? Fala aí, filho. É lá um que abraço. Eu gosto pra caramba do Dark Souls 2, tá ligado? Um abraço pra Karine. É, o gráfico tá melhor, até porque a engine gráfica certeza, é pra nova geração. Mas isso não é o que faz o jogo ser melhor. Mas o jogo tá legal, não, véio, tá maneiro, a dificuldade tá boa, as áreas estão maneiras. Agora eu tô meio que jogando no escuro, né, velho? Não sei o que tá acontecendo no jogo. Não sei nada que tá acontecendo. Eu sei que tô matando os boys. Só isso. Só tá lendo imagem, amigo. Só tô lendo imagem, só figura. Oh, o senhor Girafa chegou aí, ó. Fala aí, filho. Um abraço. Rodrigues Ramone, o modo co-op agora não vai ter mais limite de tempo? Dá pra jogar com um amigo do começo ao fim da campanha? É, a única restrição que o limite de tempo só veio a existir no Dark Souls 2, né? Que nos outros jogos não tinha, essa palhaçada não tinha nos outros jogos, essa imbecilidade. Então, o limite de tempo é só o boss tá vivo. Matou o boss, a galera sai do seu mundo e você tem que summonar de novo, em outra área. É. Conforme a gente já tá acostumado no Demon Souls e no Dark Souls 1. O 2 que veio uma galera nova lá, pequena, começou, né, a inventar merda no jogo, né? Inventaram o Soul Memo, inventaram essa bosta de... Summonava um cara, o maluco ia embora já. É, um negócio de Sunny pequena, branca, nada a ver. Tomar no cu, rapaz. Ou você sumou no cara ou você não sumou, né? Pra chamar o cara pra ficar 5 minutos no seu mundo e depois ir embora. Um abraço pro Lipezito, Renan Malaquias, Senhor Girafas. Uma coisa que bosta. Karine e Camila, pessoal da Conf, já estão sabendo sobre a franquia de limite da ADSL. O limite de franquia lá que ela escreveu errado. Estamos sabendo dessa zoeira aí, amigo. É, eu tô ligado nessa parada, mas como é que a gente... Já assinaram lá o bagulho, já assinei. É, tô na petição já. Já assinei a petição, mas isso funciona, velho. Um abraço pro Rodrigo Arcanjo, Fernando Tom. O foda é o seguinte, se eles quiserem fazer isso, eles vão fazer e é a gente que se foda. Nossa palavra é a última a ser escutada, tá ligado? Tomara que eles não façam, né? Porque eles fazendo isso é um atestado
de incompetência. Porque se você não tem competência para prestar um serviço, aí você começa, em vez de você criar uma infraestrutura melhor, você começar a podar aqueles que utilizam o seu serviço para você conseguir o quê? Ganhar mais dinheiro e oferecer bosta para todo mundo. Aí é foda, né, velho? Usa a mesma infraestrutura de 50 anos atrás, ninguém investe, não faz os bagulho que tem que fazer, aí fica essas merda desses cabos aí trazendo uma internet instável pra caralho, oscilando que nem uma filha da puta, e você pagando cada vez mais, e agora vai tarifar o bagulho com franquia, e se gastar você perde velocidade, aí, velho. Foda, bota o link completo. Pode botar o link da petição aí? Bota essa parada aí. Rapaz, esqueci uma parada aqui, velho. Bem, eu já tenho o osso aqui, é melhor fazer isso aqui, ó. Pra voltar lá pra Bonfire de Firelink. É. Eu vou jogar aqueles dois estes que eu joguei pra magia. Vou jogar tudo pro HP. Aí vou ficar Bruno com 12 Alberto, extras. E aí, Ramone? Fala aí, filho. Boa noite, galera. E aí, filho? E vou tirar esse anel aqui. Ó, o Peter N. Boa noite. Fala aí, filho. Merchante, boa noite, Godimundo. Um abraço aí, filho. Eu vou usar aquele que enche mais extras. Lucas Emanuel. Ah, e aí, good to see you in good aí, health. Filho. What needs smithing this day? Um abraço aí pro Vlog 1 Minuto, Thiago DS, Games Insanos. Pretty, be careful. I don't want to see my work. O fato é que se eles cismarem de criar a franquia, eles vão criar e a gente vai se fuder e não vai poder fazer nada. Basicamente isso. É, nem amigo. Agora isso tudo, eu ainda acredito que uma grande parte dessa nova tarde, dessa merda de franquia aí, foi por causa daquela sobretaxa que eles queriam que o governo brasileiro colocasse na Netflix. Oh, e aí, o Rodrigo Arcanjo aí, ó, e aí, filho, aí tá fazendo a pergunta aí, ó. E aí, Ramone, apesar de tudo estar em japonês, você está gostando da história mesmo tendo que ler imagens nessa jogatina? Rapaz, como eu nunca prestei muita atenção na história, não tá fazendo diferença nenhuma, velho. Brincadeira, amigo. Ó, deu uma mexida no microfone aqui, melhorou? Melhorou, velho. Tô escutando ruim. Melhorou. Beleza. Esse cara aí é o último boss, cara? Não. Rapaz, o último boss é zoeira pura, amigo. Não, o Audit e Ariel Gabriel, boicotar é muito efetivo nesse caso. Mas quem vai cortar é a própria internet? É, exato. Ô Adilson. Oi. Parênteses aqui, o Popper chegou a matar o Stig do deserto, velho? Matou sim, ele zerou o jogo.
Ele matou o Dark Luck, ele matou o Ancient Dragon, foi tudo. Esse Krakow tá zoeiro demais. Penance Warlock. Salve, galera. Salve aí, mano. Fala aí, filho. Um abraço. Eu li ali o que o Sora falou. Eu vou dar uma... Vou tentar aqui. Pô, César, o Ramon deve ter matado acho que mais ou menos uns 16 vozes, velho, por aí. Ó, oh, o Edivan. Pra respirar. O Edivan Araújo, manda salve, Ramon. Um abraço, filho. Agora é a hora que a criança chora e a mãe não vê, olha aí, ó. Nemei, Carlos Ramone, qual o nome do seu boss favorito no Dark Souls 3? É o japonês, amigo. Caraca, dois hits já era? Mano, o jogo na maioria tá assim, velho. Aí que é bom, amigo. Não, então, excelente. Tem que descobrir um jeitinho, assim, né? Pô, esse set é da hora, hein, ué. Oh, Normally Mother. E aí, Ramone? Fala aí, filho. Perdi o tempo da esquiva.
robôs aí, vai dar trabalho. Né? Oh, Tri-Hacker Gameplays e série, salve Ramone. Fala aí, filho, um abraço. Nada disso, Rodrigo. Tem um canal não, amigo, que não tem entrada não. Ah, mas nós acha, pô. Não tem problema não. Nada disso, amigo. Daniel Pinheiro, boa noite, amigo. Abraço pro Divan, Daniel. Pô, amigo, espada no olho, filho. Alan Goff. Nossa. Caralho, velho. Bom, o pessoal do chat aí, meu, é bem provável, véio, que esse boss aí ele seja o aquele filho banido do Gwyn, porra. Lembra bastante mesmo. Oh, Renato FC, boa noite. Fala aí, filho. Boa noite. Quarto Souza só que, também. Só que é foda, né, mano? Aí quebra aquela teoria do que o Solari seria o filho dele, né, mano? Aí complica. Eu achava uma teoria muito foda. O filho do Gwyn é aquele boss que fica em cima do dragão. Porra, mano, tá derrotando ele, o Bruno Duco. Ó, você parou de mitar, né, Bruno? Há muito tempo que eu não vejo o mito teu. Ô, filho. Aí, esse é foda. Amigo, Bruno, não, Bruno, não, virou um menino obediente aí, pô. Que? Didiá. Um abraço pro Renato FC. Galera que puder compartilhar o link da live pra dar uma força. Compartilhando aquele grupo do Face que você participa. Ó, oh, o Victor Veloso de Oliveira. Ai, Ramon, tô no campo cheio de mato alto. Será que lá tá tu caminha dentro? Didi. Roberto Paulo, deixa tu. Aí. Boa noite. Um abraço aí. Oh, Rodrigo Arcanjo. Ramone, vai fazer live de PVP depois que zerar o jogo em PTBR? Claro, claro, velho. Prioridade a outro jogo. Tem que ter um PVP maneiro, né? Tem que esperar um pouquinho pro pessoal fazer build e tal, que o jogo como vai lançar agora dia 12, né? Idético do caralho. Curiri é gordo, velho. Então, pô. Doutor Veloso de Oliveira, Ramon, e qual a próxima classe que você vai criar? Rapaz, disseram que você pode realocar seus pontos 5 vezes. Num NPC que tem no jogo, se não me engano foi isso que falaram. É, eu vou ver ainda, velho. Vou ver ainda. Fala, beleza? Eu tava pensando em fazer um clérigo. O Levi Café e o Dark Rock, Dark Rogue BR chegaram aí. Fala aí, filho. É, Ramon, você tá bem perto de zerar, inclusive. Café, viadão macho. Comunista, porra.
cara tá vendo a live na moral, viu? Rodrigo, anjo, o Bruno agora tem namorado. Ele tem que se mostrar conservador para não apanhar quando chegar na casa do Golf. Vamos tomar um porra, rapaz. Senão perde o namorado, né, Bruno? Quem que é o... Eu acho que sou quem? É o vizinho? Não, nada disso, filho. Eu apareço aqui de vez em quando, filho. Nada disso. João, só pra ele ficar situado. Oi? É isso. Quer dizer que o casal está na. Não sei. Eu não sei o que vocês estão falando, não, velho. Sou sim, turma. Deonite brigou aí, Ramon. Beleza, filho. Um abraço aí. Jonatas Correia, Ramon, você achou esse boss mais difícil Dark Souls 3 até o momento? Até o momento sim, velho. Cara, tem 3 fases. Porra, Ramon, já matou os 4 Lords? Já. Pô, Carlos Henrique, e aí, Ramon, boa noite. Fala aí, filho, um abraço. O Lorde que eu mais gostei foi os Abyss Watchers. Os lá são foda pra caralho. Carlos Cavaleira Ramone, você acha que o Dark Souls 3 vai fazer o PS4 virar uma geração marcante? Ó, tá meio difícil ficar respondendo os outros aqui, velho. Puta, concentrado. Pensando que o Ramone só consegue ou jogar ou falar, mas não consegue fazer os dois ao mesmo tempo. Ó, o Rodrigo Ferla chegou aí. Tá rolando samba aí, João. Olha, né, é passivo de ban eterno, hein. Ei, João, tá rolando samba aí. Pagode? Pois é. Tá na roda de marcha aí, ô curini do caralho. Ó, oh, o nome do boss é o Rei Sem Nome, ó. É, aí, amigo. Já mandou um abraço pro aí, Rodrigo gordo. Ferla aí, Ramone. Aê, pô. Um abraço pro Rodrigo Ferla. O Juvenil Júnior também chegou aí, ó. Quê? Rei Sem Nome, amigo. Agora vai. É? O Juvenil Júnior chegou aí. Ah, matou, foi? Tô vendo não. Nada, tô dois olhos aqui, não tô vendo essa porra. Não, tô vendo. Deixei só os comentários qual abertos dos olhos? Aqui. Eu vou virar pedra se eu abrir os olhos. Um abraço aí pro Dark Rogue, controle total. Um Alisson Cavalho, quem é esse cara? Esse cara é gordo. Esse cara é gordo, rapaz. Tu tem uma participação especial, Ramone? Um vídeo ali do cara? Um cartucho de Mega Drive com o seu jogo? Ah, tá. É pra Ramone? R$80.000 Souza aqui, amigo. Vai travar esse personagem em Solaris 125, ou, mano? 125. Vou explorar a área assim, velho. Vou dar uma olhada aqui. Beleza, então, galera, aí que vou fazer build, pô. Mesmo esquema. Esse jogo aqui tá foda. Acho que são 8 pessoas no mundo, velho. Porra! Dá pra fazer 2x2, 3x3. 4x4 com você, né? Brincadeira, pô. Imagina só a doideira pra fazer os Fight Club, velho. Imagina só os Phantom, tá o Phantom Roxo, o Phantom Vermelho, o Phantom...
amarelo, Fanto azul. Isso vai virar uma putaria, mas vai ser muito louco, amigo. Vai mesmo. Carnaval. Nada disso, Mercados. Não joga não, vai tomar no cu. Ai, dentro de ti. Puta, que susto, velho. Que isso? Rapaz, fala aí, filho. Ó, o Ramon zerou esse mesinho. Você é um inútil. Eu já tô no Final Boss, filho. Só jogo uma vez por dia. Só vale lembrar que eu jogo 50 minutinhos por dia, filho. Isso dá desculpa não, amigo. Então vai tomar no seu cu, amigo. Eu não tô nem preocupado se ele zerou ou não. Ô, Vitor, você chega muito hostil aqui. Você tá chegando muito hostil aqui, filho. A gente tá tentando te ajudar. Ó, bicho, primeiramente que eu sou o senhor da Casa Branca. E você tem que ficar você me deve respeito. Eu vou fazer o seguinte aqui. Você vai ter que me respeitar rapidinho. Só pra você ficar zoeiro. Já prevejo, vai, manda. Pronto, agora eu tô ligado. Meu Rodrigo Arcanjo, um é defecador de pênis sem porta. Ele transa de porta aberta para os familiares contemplarem sua viadagem. Oxi, o que foi isso, hein? Quê? Eu não entendi. Como assim, caralho? Eu não entendi. Que era eu, o Kiki. Cadê? Não, foi no Negroso, cadê ele? Que ele não voltou ainda. Voltou não, agora. Saiu um negro e entrou outro aí. entrou outro. Cadê o Guilherme, velho? Acho que o Guilherme saiu, velho. Foi um parto pra ele poder entrar no TS, velho. Agora não volta mais, não. Não, até agora como é que ele vai voltar? Ficou no veneno, cara. Como é que o cara vai voltar agora? Tem que mandar outra imagem pro rapaz aí. Mandei mensagem pra ele no Facebook, velho. Bota pro TS, viado. Deixa eu ver, Dark Souls 1 Santos e aí SMZ 1 Amiel com. Cadê o Guilherme, pô? O Guilherme tá zoeiro, filho. O Guilherme foi roubar. E aí, filho? Beleza, Miegen? Rodrigo Arcanjo, SMZ 1 dá o rabo pra tomar os garotos SMZ, da mulherada. Você pegou o Dark Souls 3 americano já? Oi? Já não. Pegou tu vai pegar? Rapaz, se sair legenda, não pega não. Ah, a boss fight é aqui, ó. Olha lá, em cima aqui, ó. Olha lá, as manchas de sangue lá. O professor só pegou um jogo pra ele. Ó, o Luiz Felipe Maravilha Bezerra. Fala, Ramone. Boa noite, fala galera. Aí, da filho, um abraço. Fala por aí. Que aqui não tem uma arma caridosa pra me doar um Dark Souls 3 na PSN? Pelo amor de Deus. Amigo, você tá pedindo muito. Porque aqui, amigo, vai ser 300 conto, cara. Aqui em Maceió, cara. Tô fudido. O que, filho? Dark Souls 3 vai ser 300 conto aqui, porra. Tá bom, pô. Comprei então pra mim, papai. Vou comprar 3. Um pra mim, pra você e pra sua mãe jogar também. Beleza. Olha que louco. Aproveita, segura o dela e pega o dinheiro e fila o seu cu. Que é isso? Já tinha entrado já. Aí, o negro ficou chateado. Ficou aí, no vermelho. O que vocês fazem aqui? Eu fiquei aqui, ficou todo mundo quietinho. O que tá acontecendo? Eu tomei um kick. Filha da puta você, menino. Que burro. Não sabe ler imagem, hein? Não mandaram foto pra ele não, dizendo que ele foi kickado não. Eu botei aqui o link da... Coloquei valeu, áudio aqui na live e todo mundo falando. Eu, que porra é essa? Tomei kick. Ah, você bota... Tira o som da live, cara, na hora que for conversar aqui. Senhor Girafa, me mamar ou lhe mando dinheiro. Pode, vá agora. Até onde você é? Vá agora, bora. Ó, Natan Gomes, aí, Vitor, vai tomando seu cu. Aí dentro, filho. Ô, controle total, não adianta perguntar isso, cara. É totalmente diferente, cara. É, são três jogos diferentes. O primeiro sempre vai ser o mais difícil, porque a galera ninguém sabia, entendeu? Pra falar a verdade, até pra mim o mais difícil foi Demon Souls. Dark Souls foi relativamente... Que porra foi isso? É o Vitor rindo, eu tô imaginando uma montagem que eu vou fazer aqui do...
do amigo gordo, filho da puta. Que isso? Mano, tem cu, dois, tem três. Qual foi, mano? Eu não, nem falei o... Nem falei nome, velho. Acho o mano. O cara tá... Falou os gordos só, pô. Ah, isso que eu tô vendo mesmo. A Karina agora é moderadora aqui, ó. Ela é, sim. E cadê a dor de cabeça? Foi pra que casa é do cara. Você viu lá, amigo? Gurto tá foda, velho. O cara é do puto, velho. If you find any Estus shards, they can be used to build a Sori, Ramone, falaram pra você no Ferreiro André, ele vai te dar um item pra Infarum. É, eu tô aqui, ele me deu mostra nenhuma não, velho. Foi que o cara comentou. Ah, que medo, véio. Vai tomar no cu pra casa do caralho. Gostou, né, amigo? Gostei de tu madre. Brincadeira. É isso. Vou ter que pôr gelo na porta aqui, velho. É o seguinte, pô, eu não posso comprar porta, entendeu? Porque se comprar a porta, eu tenho que comprar o forro aqui pra ficar a prova de som aqui, o quarto, entendeu? Aí não adianta. Oxi, mas como é que é essa história da porta aí, ô Curini, que você não tem porta aqui, porra? Ele não tem, porta, não tem porta, amigo, é simples, não tem história não, ele não tem porta, tem história, a história não. É essa. Ó, vou mandar, be vou mandar careful, pra esse menino mandar a foto do meu quarto, quer? Pra porta? Que não tem? Por favor, eu quero ter conhecimento. Aí você vai comprar quer, ele quer ter verdade. Conhecimento do seu quarto pra poder fazer o arrastão aí, amigo. Você dá o vacilo aí, amigo. É, caralho, não tem como bater foto, não. Já roubaram meu celular aqui. Do not pick up the loan. Eu levo em consideração, amigo. Consideração, né? Não vou pegar tudo, não, pô. Negocinho. Aqui, pô, só tem porta no banheiro e na entrada e saída de casa, pô. É. Ó, o filho da puta vendeu a porta pra comprar um pênis de borracha. Vou comprar pra ficar no seu rabo, Giovanni. Ei! Brincadeira, pô. Sentiu pelo cara, foi? Amigo, você tá hostil demais, pai. Um abraço aí pro Raiden. A mãe tá em modo automático, tá parecendo uma vagabunda. Um abraço aí pro Raiden. Então tem um cara que não tem credibilidade aqui, ô Curiri. Pois é, não é, cara? Fazer o que a vida? É, infelizmente tem dessas. Deus dá a porta pra um e pra outro não, né? Aquele negócio, eu prefiro ser... Eu prefiro ser sem credibilidade, sem porta, do que um fiado dessa vizinha, cara. É, esse bicho me ama, velho. Não tomar no cu, acho que foi boca pelo PC, acessando pelo servidor dessa merda. Vai tomar no cu. Amor, brincadeira, pô. Tá eu só tirei o seu ADM só, amigo. É, beleza, Ramon. Cara... Ah, ele virou meu otário, agora posso xingar, filha da puta. Sem ter medo de levar kick desse miserável. Beleza, amigo. Vamos lembrar disso aí, viu? Mas eu não vou mandar uma foto pra você não, pô. Não vou mandar um desenho pra você aprender como é que faz não, tá? Agora vai precisar digitar a senha, viu, Ramona? É, deixa eu ver como é que é a cara desse bicho aqui. Já sabe qual é a senha, né, Cidinho? É, infelizmente teve que digitar pra colocar. Digitar na... É foda. Brincadeira, assim, porra. Tá tomando uma rindo aqui que se acabando. Não, vou beber ainda. Cara, esse set é muito louco, hein, velho. Não é? Fala. Caralho, muito bonito, velho. Puta que pariu, velho. Olha que doideira. Foda que não dá pra saber os sets que tem algum. Tá muito legal, bonito, né, o jogo, velho. O Alex Coelho. Boa noite, Ramon. É. Um abraço aí, filho. Vou falar o seguinte, eu vou gastar essa bosta desse dinheiro aqui.
Essa foto ficou show, velho. Ô Giovanni, você já tomou? Foi pra desestressar, é? Se for, toma. Você já tomou? Tem um set do ninja aqui, velho. Aquele ninja do Dark Souls 1, velho. Só faltou o anel dele pra poder dar aquela piruleta nervosa, velho. O ninja flip, pô. É, pô. Fica expressando mim. Daqui a pouco melhor. Quero saber que porra é essa aí, velho. É que eu vou botar no IMG aqui. Aí, ô, Giovanni, ô Vitor. Não é minha mãe, não, viu? Fala aí. Perfeito, velho. Manda essa porra que eu quero ver. Escuta aí, velho. Isso aí, viado. Pera, viado. Tomar no cu, mano. Filha da puta. Deixa eu ver outro se dá pra fazer aqui. Vai tomar um Estus. Geladaço. Vai mamar no pau do macho, mano. Obrigado. Oxi! Temos um pedaço. Olha o adeus aí. Já sabe o que fazer, hein? Já sabe. Caralho, essa foi muito mítica. Amor, eu posso dar barrada? O que que houve aí? Vamos botar seu áudio aí, Amone. Eu não tô nem escutando o que vocês estão falando, velho. Ó, escuta, tem um pedão, posso dar barrando? Pode, João. Era eu não tô nem escutando o que vocês estão falando, velho. Ô, marca o horário aí, velho. 11:08. Vou mandar a imagem aí. Do Ramone. Olha aí, ó, no TS aí. Deixa eu ver esse aqui. Que o vídeo só faz merda, né, velho? Puta merda! Me paga o aluguel! Pronto, agora eu vou recortar o áudio. Deixa eu ver essa montagem aqui. Quem vinha que fez? Teu filho aí! Ficou muito bom isso aqui, velho. É. Arma do boss. É, quem que vende arma do boss aqui que não tem essa arma aqui não, velho? Ah? Foda-se. Cara, tá maluco, velho. Que bosta. Sobrou dinheiro pra caramba, deixa eu gastar com pedra aqui. Ó, tá indo no chat aí, pô, a imagem. Quero saber do mito aí, quem que vai upar isso aí pra nós, hein? Qual foi o mito? Eu nem vi, nem escutei. Eu tava falando com minha esposa, nem sei do que vocês estão falando, velho. Eu vi o pidão e eu fiquei ruim. Ela trouxe cerveja pra mim e pediu pra eu agradecer, eu fui agradecer, pô. Porra, mulher foda, né? Diga aí. Diga aí, a mulher traz a cerveja pro outro caqué, outra mulher não, tá bom. Caralho, velho, puta que pariu. Ficou muito foda. Pague a janta. Pague a janta é foda. Ah, essa aí já foi. Poxa, tive que postar na página. Poxa, essa caralho. Aqui, velho, anel, essa merda. O foda é que a gente não sabe pra que serve e gasta o bagulho à toa, né, velho? Tem essa arma toda doida aqui. Tudo enferrujada, parece. Aguenta aí. Não é por nada não, Arthur, mas você parece que tem a mesma voz do PD, viu? Não, ele tem a mesma voz do cara que ver, chamado... É. João Vitor também, o Rodo. É, isso aí. Esse jogo foi a última live que eu cheguei aqui, viu? Eu tava falando, o maluco achando que tava falando com outra pessoa, esse mizinho. Aí depois que ele foi ver que era eu, o Art. É, que porra. Pois é, meu amigo, você não tem credibilidade também não. Sua voz é igual a toda. Só porque eu tenho uma voz parecida? Vai, merda você. Fica bêbado que você vira o PD. Oxi, ficou no veneno, foi? Com certeza. Minha voz é mais fina que a tua, aí tu tá reclamando, é?
Qual é o último bagulho pra eu botar nesse altar aqui? Você já matei os quatro lords. Aqui já foi, já botei os dois ali. Vou voltar aqui pra ver o mito aqui, aguenta aí. Aí, ó, se botar essa aqui, Ramone. Vai mamar no pau do macho, molecado. Eu nem tinha ouvido isso, velho. Vai tomar no cu, velho. Meu, não, não é assim não. Você fala direito, filho da puta. O cara ainda agradeceu aí, amigo. Porra. Esse anel aumenta o vigor, endurance e vitalidade em 5. Só que aumenta o dano que você recebe. Ou seja, a faca de dois gumes, velho. Não compensa não. Não, um puto traduziu ali. Um abraço pro Vitor, João Vitor. Mandou um abraço pro Anderson Fernandes aí, Ramone. Um abraço aí pro Anderson, Edmar. Giane é safada. Tua mulher não fica com ciúme por causa da Giane, cara. Não, ela sabe que Giane é puta. É, vai tomar de seu cu. Giane de todos nós, né? E agora eu vou pra onde, velho? Porque esse trono aqui tá vazio. Você vai pra puta que pariu. Brincadeira, porra. Não dá pra fazer eita, bosta nenhuma. Ah, agora tá aparecendo um bagulho aqui, deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. Perfeito isso aqui, vai tomar no cu. Essa montagem ficou top, amigo. Eu vi, banheta, leite, a Giane já é de domínio público, fio. É a cabeça do rei lá que eu matei. Rodrigo Arcanjo, Ramone, se você fosse presidente da Sony, o que você faria para melhorar o PS4? Pera aí, o dano que aumenta só do BS e Parry, velho. Então se eu tomar um BS ou um Parry, eu vou tomar mais dano. Mas em contrapartida eu tenho mais... Ah, então esse anel é bom, velho. Não é toda hora que a gente leva BS e Parry, velho. Tá com cabelão aí, Ramone? O personagem tá, velho. I took the mantle of Lord Orr. A pergunta aí do Rodrigo Arcanjo, Ramone. Cadê? Perguntando se você fosse presidente da Sony, o que você faria para melhorar o PlayStation 4? Um abraço pro JVZ, o quê? Mandar um abraço pro JVZ? Mandei um abraço pra ele. O foda, velho, é que pra você melhorar o PS4, se você quer dizer em hardware, eu prefiro deixar ele do jeito que tá. Porque você vai ter que aumentar o custo pra você fazer o aparelho. E vai ter que aumentar o custo pro consumidor final. E pra quem já tem um aparelho, vai ser foda porque o cara vai ter que comprar outro. Então você vai acabar deixando os fãs bolados, tá ligado? Agora, o que eu poderia fazer... Aí eu voltei aqui, gravei um mito, hein, velho. Em termos de... Falar, ô filho da puta. O que você poderia fazer em termos de... De software? Você poderia arrumar um jeito de botar uns caras muito foda pra fazer franquia nova. É isso que vai fazer melhorar o aparelho. Mas a Sony tá cagando e andando pra isso, velho. Ela já tem uns putos. Tem ainda o Kojima aí, que ele tá só vendo o que ele vai fazer, né? Tem uma franquia nova aí que ele vai criar pra Sony. Vai ser foda. Marcia's Destiny. Entendi. Ô, Vitor, depois eu vou postar lá na página, beleza? O Ramone gritando. Beleza. Não, já postei na página essa foto do Ramone. Oh, não, pô, deu um mito dele aqui da live. Oi? Oh,
Pedro Henrique. Não, Ramon, esse anel aumenta o vigor. Não sei o que Carlos é esse, endurece e vitalidade. Mas você leva mais dano dos inimigos. The fire fades. And the lords go without thrones. Não, tô prestando atenção no jogo. Cala a boca aí, porra. Filho da puta. Vamos ver que se cortar tá hostil, velho. Surrender your fires to the true heir. Quebra, amor, e esqueça Silent Hills, meu amigo. Esqueça. Esqueça. Não, vai que vem de surpresa aí. Pode, vai ser pelo Kojima, né? Pô, até que venha. Pode ser por causa do caralho. Pô, você tá com a GM participando, né? Aí dentro. Nossa, aí eu compro o jogo, hein? Oxi, já fazia pre-order agora. Acho que é Final Boss agora, hein? Grant death. Final Boss, esse jogo é escuro pra caralho, velho. Mas é agora, não é? Lordran, deliverers of the first flame. Você matou esse cara que tá montado na galinha que joga fogo, Vitor? Vou matar ele. Próximo vídeo que vou lá, do que vai sair na terça-feira. Então como é que você tá falando que tá no último boss? Esse aí, boss aí é opcional, filho. Tá, galera, não é opcional? É opcional, mas o certo era ir lá primeiro nela, né? Eu vou lá, eu vou lá. Todo mundo fica nessa. Eu já porra, fui no final tá boss, nada. Já deu merda. E eu vou voltar lá. Pra matar esse filho da puta. E o final boss é escroto pra caralho, velho. O Casper RKS 77, salve Ramone. Fala aí, filho, um abraço. Rafael Tenório Santos, cheguei nessa delícia. Lembra. Um abraço pro Rafael. A tocha aqui no nesse jogo aqui é muito mais necessária, velho. Mas eu mal usei tocha nesse jogo, velho. Afonso TK, e aí galera? Um abraço aí pro Afonso. Ah, leve Thiago, tem que achar a saída, Ramone. É, tô procurando, velho. Onde já tá? Tá na Firelink do escuro. É só você ir pra. Como se estivesse pra fora de Firelink, viado. Na fogueira. Sobe. Não, já vi, já vi, velho. Tô procurando se tem alguma coisa diferente no cenário. Estão falando que o Alisson Carvalho tem que dar warp naquela bonfire de fora de Firelink.
tinha um item lá que eu não vi, ó. Falaram que tinha um item no trono do velho. Ó, o Rafael de Oliveira. Fala, galera. Boa noite. É, amigo. Fala aí, filho. Um abraço. Fala aí. Ô, senhor Girafa, viado. Eu jogo correndo porque é pra adiantar o bagulho, né, filho? Depois é que eu jogo light. É conhecido, né, amigo? Tempo, amigo. Jogar Florent com o Ramon e passar meia hora no cenário só, aí o vídeo vai ficar como? Parado pra caralho. Quero que você se foda. Vou tomar no cu, Vitor? Vou não. Bom, amigo, tô como? Já quase renderizando aqui o... as palavrinhas de Ramone. Não, é no outro lugar. Esse vento aí não tá pegando. Ô, João Vitor, eu já sei como é que eu faço o esquema lá já, sim. Valeu, viado sujo. Tô aqui, amigo, comendo um torrado e vendo um gordo na televisão, vai tomar no cu. É, amigo, você pagou por isso, filho. É o máximo que tem pra você por hoje. Não tem bosta nenhuma aqui não, velho. Ou esse aí, ou é você dar essa bunda, velho. Aí você escolhe um dos dois. Aí dentro. Não. Oh. I'm Fizz. Salve, Ramone. Fala aí, filho. Um abraço. O Hélio Sayama tá perguntando, tá te perguntando alguma coisa aí, filho. O Hélio Sayama tá perguntando se meu pau fica duro. Ele tá querendo chupar, só pode. Brincadeira, filho. É, amigo, eu achei que ia rolar muito mais caro do que tá pra rolar aí com o SMzinho, amigo. Eu tô surpreendido. Tá que leva, Ramon? Ah, o Alisson Carvalho falou que o item do trono é na Fire Link normal, Ramon. Na Fire Link normal. Ah, depois eu vou lá, velho. Quando você morrer, você vai morrer pra caralho desse bicho aí. Aí, essa área aqui tá parecendo aquela área quando você vai ir pro Green, velho. É? Sim, tem até as pilastras aí, parecidas. É, amigo, é tudo uma referência. É, pô. Já tá pipocando o design ali, parece o cu do Vitor, rapaz. Olha. Aí dentro de ti. Karine Camila, SMzinho e as aranhas. Não, mas eu sou aí não dentro, tá Karine. Na hora não. É só suja, só posto imagem de aranha doida lá na page. Quando eu vejo a cara, o nome dela lá, eu digo, pronto, fudeu. Tá vendo? Tá vendo doideira. Fechar aqui a live que eu não quero ver. Essa mizinha machucando o caralho. Não, amigo. Não, quem agradece por essas paradas aí é você, Ramon. É, mano. Cara, a Mita nem tem ciência. Ramon agradece, né? Vou botar o atilo aqui. Obrigado. Ele falou bom viadinho, velho. Mano, encaixou certinho, velho. Vai tomar no cu. Mano, pau do macho, cara. Obrigado. Nossa, eu vou postar lá depois. Nervoso, filho da puta, sujo. É, tô ligado. Ô, amigo, mas o Mita aconteceu, amigo. E isso você não pode negar. Aconteceu é Valdemisa. Chupa mais. Acho que você vai ter seu cu comida aí, Ramon. Olha, o bicho tá puto já.
já, mano. Vixe. Caralho, Kamehameha, velho. É. Vai brincar, amigo? Vai brincar com ele? Não, o foda é que ele usa magia sem usar nada. Magia vai e aparece do nada, velho. É, filho. É doido, amigo. Tá como é aí, Raboni? Você tá saindo da jaula? Tá foda, velho. Eu tô dentro da jaula dele aqui, velho. Ele tá com ele na jaula, né, velho? Tá acusada nele, Ramon? Herói. É verdade que o Ramon e o SMZ são irmãos? Caralho! Eu sou o pai dele. Aí dentro. Não vou te pegar. É, rapaz, Ramon já parece que vai matar de primeira. Ramon não é ruim não, velho. Caralho, o cara acaba de enxergar e perdeu 60% de novo. O cara tava de cimitarra e o cara volta pra magia. Que porra é essa? A cara desse burro sul. Tu fala pra caralho, mas ele gosta do pai dele. Tá mal no cu, mano. Ó, o Paulo Gomes aí, ó. E aí, Ramone? E aí, povo? É, a Megan. Fala. E aí, Amigão? Giovanni Mariano aí, ó. E aí, Ramone, beleza? Fala aí, filho. Um abraço. Vou logo mandar aqui, ó. Ah, eu quero saber disso, sai. Ah, vai tomar no cu, lixo HP, velho. Vai tomar no cu. Você já chega aqui, já vejo vocês no modo Legolas. Apelando pra flechinha até no último boss, velho. É, pai. Fat Legolas é foda, né, mano? É, o Legolas da porra. Legolas. Caralho, velho. O Ramone achando que ia matar de flechinha, mal ele sabia, amigo. É? Joga a flechinha nele agora. Meu vai. HP não recupera nada, velho. O meu HP do extra. Usei um extra aqui, não encheu bosta nenhuma. Puxa, o meu extra flash que tá dando uma potência do caralho, velho. Tu não tá usando aquelas putaria na bofare não, mano? Não, mas não encheu nada agora, dessa vez que eu usei. Morreu. Ei, o bicho usa milagres, usa... Amigo, o magia. Bicho usa tudo. O bicho usa é tudo, satanizado, véio. Ele usa até o inferno. Magia, milagre. Romancia, invocação, milagre. Matar o cara. Usa o Vitor, mas é tudo ali, vai no medo não, no é bolo. É outro lugar, é outra coisa. Ô Guilherme, qual é o nome da tua mãe? Ô oh, filho, minha mãe não tem nome não, eu chamo ela de mãe só, velho. Eu chamo ela de amor, né? É foda pra... Não, filho, que isso? Brincadeira, amigo, eu tô lhe ajudando, dando namorada porra. É. Já pensou, pode, você amigo. Tem um pai youtuber?
Puta que bosta, hein? Pai, faz um vídeo comigo, pai. Vamos gravar junto. Vamos gravar até, pai. Sai. O Adelson tá aí? Bem de ti, eu tô. Ó, respondeu na hora, hein? Assim que eu gosto, assim que o pai gosta. Tomar no cu. Já reconheceu o nome de batismo já. Aí, Vitor, vou subir o vídeo lá, hein, Vitor. Qual veio, filho? O do Ramon imitando, velho. Bota aí. Vai tomar no cu. Oxe, olha, tá hostil. É, Vitor, matar esse. Você já matou esse cara aí? Não. Tô preso nele? No level 50 vai ser foda, hein? Não, ele é diferenciado. Ele é diferenciado, esse bicho é muito filho da puta, mano. É muito mesmo. Eu tô até vendo, eu quero até ver a boss fight de Ramon aqui pra ver o perrengue que ele tá passando. Que tá... Esse bicho é uma depressão, velho. É, mas se ele não usasse essas flechas, não tinha graça, velho. Não, ele usa tudo, seu mundo. Ele usa até o inferno pra matar o cara. Ele quer matar a gente, ele não importa como. Ele apela. Ele vai de espada, troca pra lança. Ah, mas milagre. Tem que ser também, velho, porque o erro do Dark Souls é o Gwyn no final, velho. Tem que ser um boss inferno, não. Né, velho. Difícil o pra caralho. O Gwyn com o Perry, né? Vai sem Perry pra não sentir o drama com o outro. Não, Gwyn. Mas não, dá sim. A primeira vez que eu matei, ele matei sem Perry, velho. Mas dá, né? Não é um sofri boss pra final caralho. De jogo. A lógica é que o último boss tem que ser o capiroto de pessoa, velho. Mas o roubado do Gwyn é um range da espada dele, velho. Tá louco? Capiroto, esse aí ganhou do capiroto, mano. Caralho, mas isso aí é bem tunado, né? Quando ele usa essa porra dessa espadinha aí, Ramon, eu vou embora, velho. Tu é doido? Dá não pra competir com esse rapaz, não. Ó, Júlio Emerson Gonçalves, grande live. Um abraço, Ramon. Fala aí, filho, um abraço. O padre dele é louco, né? Tá louco, ele lá. Pô, sem visita tá na chamada aí, rapaz. Tá com a perua do bicho. Sai. Você enche o HP e merda é a mesma coisa. Ó, o Baeta Leite tá falando aí. Imagina ser filho do Ramone. A criança morre de fome e o gordo come todo o almoço e a janta. Eita, bosta filho da puta do caralho. É. Então, o Rodrigo, o Pedro Henrique, até Power 20 o cara usa. Caralho. É o filho do Satã. Eu vi ele usando a Jeane ali, que a gente... Ai, quando... dentro, filho da puta. Caralho, até esse ele usa. Pô, amigo. Usa, pior que usa. Olha esses cast dele de magia que vem automático, mano. É foda, é estilo porta de shopping. Apareceu, ela abre. Pô, toma será no que cu, a espada Roberto. É... Será que a espada é multiuso, velho? Essa espada aí depois? Pra castar umas magias com ela? Porra. É, mano, eu tô achando que deu merda aí. Foda, é, mano. Pensou fazer um PVP com a espada assim, velho? A gente tá se divertindo, hein, velho? É claro. É bom pra caralho, velho. O aluno correr é a diversão da gente. Ninguém quer que ele vença aqui, não. Ninguém. Bom, se alguém quer que ele vença, já fala quem, pra gente fazer aquilo ruim. Rapaz, esse é o que o cara fica invisível quando desvia. Eu fico perdido, velho. Não sei nem como é que o personagem tá, não, velho. É que você é burro, né? Que isso, amigo? Mano, ele dá um. Eu ele dá um prato na pia aqui. Ele dá um chute de energia ali, velho, que é foda, mano. Será que essa. Da porra dá pra usar? Monocum, hein, Ramon? Tá foda, hein, filho? É, amigo. Diga uma coisa, filho. Seu cu que é homem.
Aquele boy, o boy da galinha lá, mano, é zoeiro, filho? É difícil, velho. Ó, o Clothmith Revolution. Salve, Ramone. Aí dentro de ti, Clothmith, filho da puta. Sileno Pinto, boa noite a todos. Um abraço, Ramone. Como é, Ramon? Como é disso? O Sileno Pinto. Ah, bom. Boa noite. Não achou que eu ia imitar, amigo? Tô preparado já. E é disso, rapaz. É Adelso. Que pariu, o cara vem mijar em live, senhora, velho. O cara desse tem que tomar no cu, mano. Tô com a mão gelada. O cara faz a chuca durante a live, né, velho? Oxi. Bonequeiro, filho da puta. Aí, tá certinho, tá certinho. Cara, tu baniu o cara? Caralho, Samuca, tu baniu o cara, velho. Caralho, velho. E agora, amigo? Deixa ele ficar lá pensando um pouco no erro dele. Agora vai ter o povo, vai ter que aparecer pra tirar o ban, velho. Não sei tirar ban, velho. Ah. O próximo vai ser o Adelson, hein? É. É isso, amigo. E mesmo? O cara quer fazer higiene anal durante a live, né? É muito insolente. É, foda, né? Na ban mesmo, tá certinho. Olha lá, apareceu no chat ali, ó. Tem ban temporária. Não, ele não baniu por tempo determinado, não. Ele baniu mesmo. Não tem tempo, velho. Você tá banido mesmo. Baniu foi o Ramon, retardado. Foi o Ramon ali? Tá, vamos ter que descobrir quem foi o culpado, hein, velho. Não, porra, foi o Bruno. O Bruno começou a achar o bico aí. Seu cu. Caralho, eu... Aí, galera da live, fica esperta lá na página do filmezinho, velho. Daqui a pouco eu posso terminar de subir o videozinho lá. Tá habitada do Ramone, que não acompanhou aí. Que isso? Caralho, essa magia que ele lança, velho. Noção demais, cara. É novo no Dark Souls essa porra. A do Hadouken? Não sei o nome, velho. Só porra aí que lança uma sequência de energia. Ah, obrigado, Gui. Olha, o foda é que ele usa magia sem castar, né? As Crystals são espia. Ah, perdão, Crystals são mestres, como aparece nas costas dele sem fazer nada, velho. Olha, aparece logo um pouco, aparece logo um 7, rapaz. Esse boss é foda, mano. Tomei um F of God na cara. Se fudeu. Ele é tipo como se ele fosse o nosso personagem do Dark Souls 1, tá ligado? Ele usa ele domina a arte de tudo, tá ligado? Como se ele tivesse pego todos os poderes de todos os caras que acenderam a chama, tá ligado? Por isso que o bicho é filha da puta, assim. Caralho, deram um silence no FMZ aqui no coisa. Foi, velho. Deram um silence no Vito aqui no chat do YouTube. O cara vem mijar na live, velho? Aí não pode. Porra. Ó, o Alunder Gamer chegou aí, Ramone. Fala aí, filho. Um abraço. Ó, o Kaique Denard aí também chegou aí, ó. Morto. O Vitor deve tá muito puto na hora, velho. Nossa.
o Heron Oliveira. Salve, rapaziada. Salve aí, mano. Fala aí. Fala aí, filho. Nada disso, Thiago. Eu já tirei o ban do filho da puta. Viciu. Tirou. O nome do boss é Mega Mule. Aí é foda, hein? Porra! O Mega Mule você usa tudo, amigo. Até a bunda do Ramon. É grande. Não, mas você não precisa de Mega Mule, não, amigo. Só você ir. Só se cheirar mesmo. E o de mista, 99 de status e tudo. Pode do teve o último boss, né? O boss é difícil, mas com o co-op já deve ficar fácil. Ou não? Já que é deficiente, pô. Não. É, se der um boost no HP, né? Já tirei o bando, filho da puta. Oh, eu comi o SMzinho. Boa noite pra todos. Ah, o Vitor falou aqui no WhatsApp que ficou com raiva e ele vai jogar os nudes que você manda pra ele lá no PVPBR. Vai tomar no cu. Por quê? O Bruno já fica até louco, né? Porra, não mandou pra mim? Nada, como vai assim? Tá tomando no cu, opa. Bonequeiro filho da puta. Com certeza, rapaz, esse Ramon é gay. É o cara que agradece, né, amigo? O cara agradece. Você vai mamar no pau do macho e o cara olha pro lado. Cara. O cara pergunta e ele já agradece logo. É. Comigo, mas tá gravado, filho. A mina ali falou que viu um japonês levar 2 horas pra matar esse boss. Não tem como dar pera, não. Não tem como seja fazer o macete do outro, não, amigo. Ó, oh, o André que é. Não é o Gui, não, porra. Caralho, o cara tomou um log na cara tentando dar parry, ó. SMzinho. Ramone, filha da puta imbecil. Você tirou o ban da sua mãe. Só se for. Deixa eu ver aqui, velho. Tem que desbanir ele do IP, velho. Sei lá por onde ele tá tentando entrar, se é pelo IP ou se é pelo endereço do TeamSpeak mesmo. Esse cara banido aí, ó. Esse cara é um otário. Ó, o Vitor falou que dá ban de sacanagem. Sacanagem não, amigo. Sacanagem, vai ter aqui bom, gente tá? Tipo o Joselito, não sabe brincar, não. Bom, é, amigo. Tá, foi o... Não sabe brincar, amigo. O Adelso que te baniu aí, ô Vitor. Adelso. Eu não, amigo. Foi eu o Bruno não bano do ninguém, Oco. Amigo. Eu sou uma pessoa legal. Ah, tá não. Eu tava te testando pra ver se você já assumiu o nome de batismo, já. Você e efetuado com sucesso. Filho da puta. Se você é o filho de Valdemisa, quem é você pra falar que alguém é filho da puta? Minha mãe não é puta, amigo. Vai tomar no cu. Ué, só porque ela dá de graça, filho? Nem dentro. É qual puta o critério? Sim. É puta por prazer. Nada disso. Vai tomar no cu. Olha aí, ó. Quem tá amando sua mãe, aquela vagabunda safada. Opa, da opa. Puta. Aí já vai, a imunda da Karine que dá um silence do caralho aí. Não foi a Karine não, foi o Luiz. Foi o Luiz que deu o silence aí. Luiz, ah, então foi mal, Karine. Mandei você tomar no cu à toa. Vai tomar no cu, Luiz, filho da puta. Luiz é um filho de puta. Ele
ele fez o que ele. Pra que ele tá aí no chat pra fazer, amigo. É. Beleza, pô. O cara tirou meu ADM, o outro vai lá me dar um banho. É assim mesmo. É, filho, é não. Quem tirou seu ADM? Quem tirou ADM foi o Goto, filho de Kenga. Quem mais? Brincadeira? Aí chega um bonequeiro, filho de uma puta, e me dá um ban. Você sabe que você foi mora. Ban, não, você mora no meu coração, mãe. Né, filho? É, não tem problema não, mano. Um dia, mano, vai ter volta, pô. Não. Oxi! Você mora no meu coração, filho. De todos nós. Se você olhar no log do TS, que sempre aparece quem faz qualquer coisa, filho. É, eu vi o log do TS na hora. Olha, até copiei ele. Não. 87% do vídeo. Não, amigo. Só tá dizendo que você foi ban, amigo. Ah, foi o Ramon que me deu ban, gordo imbecil. De Kenga do caralho. Isso aí, irmão. Não quer tocar não. Cadeira, porra. É isso aí, Vitor. Vingança é do diabo e a gente curte. O cara chega cá xingando no chat, filho da puta, vai dar um sarro. Isso é um viado mesmo, né? Ah, o Luiz é abusado, ele é abuso. Ele chupa peru, amigo. Oxi, ô Pedro Trevisan, como é que pesca o voto da Silence, ô Zé Cu? Que nem moderador do chat do Ramon eu sou. Ele não é foda, eu sou mágico agora. Aí tô com a mão gelada e toquei em jogo. Parece uma, oxe, filho, bata uma boca uma da Efigênia depois que chupa sorvete. É tomando seu cu, rapaz. Caramba. O quê? Ah, é. Ih, deu erro aqui no bagulho, hein? Olha, o Dia o Oco tá dizendo uma coisa aí. À direita. Oxi, eu tô falando em português, amigo. Tem que traduzir, porque o pessoal não pode saber então. O que é. Beleza, amigo. Tá certo. Cara, já que você é o inglês aí, fala aí. Porra, esses caras, eles tentam pegar o maluco no pulo, velho. Olha o nome do cara, cara. Esse nome aí já ligou o Adis. Não, amigo. Nada disso, amigo. O Adis caiu no dibre certinho, velho. Foi, velho. Fudeu o nome do cara, fudeu. Ainda bem. Eu não tenho força pra usar essa espada não, doido. O cabra já não tem força pra levantar a barriga, que o joelho treme. Imagina pra levantar a espada aqui. Não precisa levantar não. Sua mãe mama sentada. É aí dentro. Aí ó, galera da conf aqui, ó. Comenta aqui. É foda esse negócio de bom, o cara não pode nem mijar com os caras da bola. Ó, mandei o linkzinho fone, pra vocês aí, trabalho do caralho. Pessoal do chat, vão lá na página da SMzinho, upei o videozinho do Ramone lá pra vocês lá. Vai tomar no cu, rapaz. Por que não bota no PVPR, amigo? Ó, o cara que quer anal, Ramone, tu já deu hoje. Rapaz, não tô ligado nisso aí não, amigo. Isso aí não é comigo não. O foda é a cara. É a cara de puta dele. É, ele olha e não sei de nada. Eu vou compartilhar lá no PVP. Compartilhar. O cara ainda agradece. Ai, caralho. Não, ainda dá um sorrisinho comigo. Ah, vou dropar esse link aqui pro pessoal ver, quer saber não, velho. É, amigo, Ramone. Caralho, que livre severo, amigo. Um monte de brada.
4 aí, vão tudo tomar no cu, Ramone vai tomar no cu, dobrado. Brincadeira, mano. Que é isso, amigo? É você. Ó, o Alunder Game, o SMzinho é carioca. O SMzinho é viado. Não. Cara de queiga do caralho. É, Wesley, eu também acho. O último bosta que eu tava pra fuder, pô. Eu quero ver o Ramon matando esse bicho aí, velho. Da puta. Eu quero ver você matando o nordestino, minha. Esse bicho vai tomar no cu, essa porra dessa espadinha do caralho que ele tem aí. Ah, você já chegou aí, pô? Sabia? Já, amigo, eu já sofri pra ele. Vai lá a segunda. É que eu parei de ver os vídeos. O vídeo dele. O bicho vem zoeiro. Ó, Menezes Félix, SMzinho, sou seu fã. Manda um salve aí, amigo. Pau no cu do Menezes Félix aí dentro de ti, mano. Nada disso, GameCore. Vai se fuder, filho. Deu cuca, vã imundo. O foda desse boss é. O cara não pode. O cara tem que economizar essa. Se não é, pode, não, depois se é. Não, foda o esquema. Oh, Michael Fueguchi, vai ter live amanhã, SMzinho. Não, filho, amanhã eu vou fazer. Caralho, a prova do CRC. Ele usou milagre pra ficar recuperando HP por segundo, mano. É, velho, você vai ter que aumentar o poder do S aí, filho, pra facilitar a sua vida. Meu Deus. Deixa de olho demais, meu. Meu Arthur Souza, pau em ti, SMzinho. Dentro de ti, amigo. Dante Ramone sumou na carreta Furacão. Eu tô gastando meu Ash todinho pra chegar na metade do HP dele só. Victor Velu de Oliveira, SMzinho, cadê a ambulância, amigo? Ambulância. Ô, Lucileno, vai não, amigo. Vai não, amanhã eu tenho prova de CRC, velho. Eu passo nessa bosta. Ramona agora quer brincar de bicha de arco. Quer brincar de Robin Hood. Glendolas. Tá mais passando pra passar, filho. Isso pede uma montagem do Legolas. Ramon na cara do Legolas. Já fez? Já? Manda aí. Olha cara, o avatar filho. do meu DC aí. Vou mandar a imagem agora também. Vai ter que ter uma foto. Heróis, vou mandando seu WhatsApp aqui, ô Adilson. Beleza. Você vai ficar do caralho, velho. Eita porra. Ah, tá ligado o Eric Lucas lá da. Boa da comunidade lá? Ele apareceu no vídeo da Bandai, né? A mulher leu o comentário dele. Porra, que informação do caralho, filho. Que isso? Fiquei até desonjeado. Porra, isso agora mudou minha vida. Vou fazer uma prova melhor amanhã. É, depois que eu falei, eu percebi que o comentário de bosta. É, tipo, ninguém liga, né? Tá ligado? É. Próximo é você se policiando e falar uma bosta dessa. Aí, Adilson, essa aqui ficou melhor, Adilson.
dá um parry nele aí. Eita porra. O cara botou o. Foi foda o Pelégula, velho. O Pelégula eu li pra caralho. Pô, isso eu nunca vi não. O Pelé de Légolas? Ai, toma no cu. Nunca fizesse porra nenhuma. Teu imundo sujo. Aí dentro de ti, Giovanni. Pelégulas, filho. Pelégulas é sinistro. Eu vim aqui. Ah, Edilson, sua mãe sabe que você é gay, filho? Aí dentro de ti, amigo. A porra, Ramon não consegue matar o bicho, velho. Tão eu merda. Eu achei a imagem do Pelégulas aqui, velho. Caralho. Internet é algo incrível. Manda aí a imagem do Pelégulas aí. Esse aqui, esse. O outro foi foda, velho. O Ramon tem uma cara de Kenga do caralho. Olha aí, Vitor. No último link do Imagine aí, ó. Tá ligado? E aí, ficou perfeito, velho. Pô, velho. Ficou foda, amigo. Olha aí, seu bugadinho. Cuidado os últimos links. Pelé, agora ficou perfeito, hein. Top. Vai tomar no cu, meu cercado, filho da puta. É, rapaz, o mundo tá sofrendo aí. Vai matar esse bicho amanhã, velho. Tá na hora de todo mundo dormir. A Márcia tá me chamando aqui. E o jeito, né? Porque esse bicho pra morrer aí tá vindo. Mano, é imbecil. Em vez de bater no bicho, fica rodando ele, velho. É um retardado mesmo, cara. Tomar no cu. Ó, o Aldit, que era o Gabriel, tá dando uma dica aí, ó. Ramon, pra matar ele, tem que bater nele várias vezes. Porra. Porra, é mesmo, o pior que é mesmo, o pior que é matar dele, uma dica do caralho. Que espada aí, Ramon, quando ele tiver assim, velho, nem adianta brincar com ele, velho. Adianta não. É bom deixar rolar, porque... Vacilei, velho. Tem um programa do Mix Buff aqui, velho. Faz uma zoeira legal aqui. É isso aí. Olha, Gabriel Ferreira chegou aí. Opa. E aí, amigo? Aí dentro de ti. Essa boss fight é foda pra caralho, velho. Na moral. Cadê o Gold? O Gold se mutou? Foi que ninguém tá ouvindo nada dele? Ô, amigo, eu voltei. Ele deve tá xingando pra caralho e mutou o microfone. Pô, né, foda? Imbecil. É, deve ter mutado mesmo aí. Por quê? O que tá rolando aqui? Tá rolando putaria? É, sua mãe tá aqui da gente. Tem um comentário não, aí, o cara tá pedindo salva aí, Ramon. Tem um comentário dele aí. Ele matou o boy? Matou porra nenhuma não? Aí dentro de ti, cafeiro, filho da puta. Cafeiro. Cafeiro foi foda.
Ramon ainda teme lutar contra esse bicho nessa forma de espada, velho. O cabo é muito Zeku mesmo, bicho. Que sou gordo, filho da puta. Vê que tá sofrendo, ainda fica aí brincando com um rapaz desse. Que isso, amigo? É, amigo. E sem este já. Quase matando um bode, sem este. Tava vendo um vídeo com o cara matando ele, velho. O cara dá stag nele. Ramone vai mamar no pau do macho hoje. Mas o cara chega na segunda forma do boss, ele, com, ele tinha 11 estes. E ele só usa 3 da primeira forma. Sai daí, filho. Sai daí, porra. É muito burro, velho. Oxi. É agora que a zoeira acontece, pô, amigo. Acabou essa, fudeu. O começo era prévio, Ramon. Agora que a zoeira acontece. Então, pô, igual eu te falei aqui, pô, eu vi o cara matando. Ele tinha 11 estes. Ele chegou nessa fase do boss, ele só consumiu 3. E consumiu mais 7 nessa segunda fase aí. Caralho. Esse boss é depressão, velho. Não. Como é que ele fez isso? Ele tava no. Não, ele recuperou HP, pô. Como você não tava batendo? Não adianta, não. Mas na primeira forma, véio, o cara não largava de cima do boss, não, velho. Não, tem jogou que colar, velho. Se, não colar assim nele, meu amigo, é. Tem que ficar no oco dele, velho. Foi mesmo. Na segunda forma ele já afastava mais, porque aí o bicho fica mais satânico, né? É, mas a galera ficou dando spoiler? Senão, se não tivesse dando spoiler no negócio de dizendo que o boss ia fazer, o Ramon ia ficar como? Chorando aí, quando matasse o boss, ele... Reviver. Ah, os caras. Spoiler pra caralho. Os caras são Zé Cu pra caralho, ainda bem quando me porra. Que spoiler, velho. Se na primeira vez que eu entrei aqui eu derrotei ele na primeira forma. Parece na. Eu vou ser viado. Ah, Vitor, você matou, que é imbecil, viu? Ah, não vi não, filho. É porque eu tô acompanhando a sua live agora, filho. Eu não assisto a sua live não pra não ver o que, é que você tá fazendo não. Filho de puta gordo. Rapaz, você tem que respeitar do macho, né? É. Um pouquinho. Porque até então, meu filho, eu tô humilhando você nesse boss aí enquanto eu joguei. Que puta que pariu, filho. Tá precisando dar umas aulas da só pra você. Assiste meu vídeo de segunda-feira. Pra você ver. Ah, Dilson. Dá um pouquinho disso aí, velho. Vou roubar tu, filho, pode ser? Não, amigo, eu não. Eu não tenho nada. Pô, caiu lá no meme. É, mas caiu na hora certa, né? Ah, mas voltou já. Caiu na hora certa. É, meia-noite? Essa fase aí da espadinha pequena, velho. Eu não vou nem a pau pra trocar a tapa com ele. Eu deixo ele mudar. Ainda mais só level 50, é? Que você tá fazendo é a gameplay? Amigo. É. Ah, então. Porra! Aí não, essa fase aí dele é capirotesca, meu filho. É, ele usa Power Wipe, mas o HP dele não é drenado. É engraçado isso. Já tá usando cheat, amigo. Vai brincar com o cara é um boy zoeiro, filho. Esse aí já é o Final Boss, né? É o Final Boss. Deve ser. Ele enche, é a segunda forma dele, não adianta. Tem que esperar. Todo boss aqui tem uma segunda forma. Olha que a segunda forma. A segunda forma dele é um pouquinho atrasada, né? Tem que matar ele pela primeira. Chegou com 5S, né? Tá bom. O problema é durar na luta, né? Porque quando o bicho pega é zoeiro demais. Olha, esse sequência dele é foda, velho. É, me pegou, a gente pegou e morreu, velho. O cara apanha que nem vagabundo no ar. Um abraço, velho. Caralho, hit kill. Caralho. É.
Isso aí, Ramon. Só digo uma coisa. Pau em seu oco. O cu de macho eu vou deixar virado no oco. E aí? Gago DS, Ramone, usa porrete. Olha lá, o Júlio César pegou. Opa, um vídeo aqui. Dá pra ficar zoeiro. Ah, o Giro Zeppelin falou. Ramone usa um efeito de fogo no boss e pega fogo. Mesma coisa que cagar e limpar o cu com a boca. É a mesma coisa. Tô arrancando mais dano, velho. O negócio é aumentar o dano do bagulho. Foda-se coerência, a frase era engraçada. É, foda. Eu sei de uma coisa, tá poupar o vídeo pra ficar maroto. Imagina um capiroto desse no New Game Mais 7. Eita! Tem condição não, ah, pô. Pai, o cara que vai pro New Game Mais 7, ele tem que estar tá preparado. Vai ele ser o Calamite já... 2.0, amigo. 2.0? 15.0, filho. The Eternal Skyrim. Porra, tomei um parry, velho. Ô, oh, filho. O Perry? É a única coisa que ele não tinha feito pra Steve. Não, ele não deu BS também. Né? Ah, ainda não. Ah, o filho da puta deu Perry, velho. Olha lá. Deixa baixo não, filho. Dá um Perry nele também. Mostra quem manda. Fazer a prova do conselho, filho da puta. É isso. Livre imundo. Já formou, filho? Já formei, né? Mas tô quase lá. Precisa passar. Vamos lá, cara, nessa formação aí, velho. Precisa, velho. É, aí não tem jeito. Passar na putaria. Mas se contém lá na prova, viu? Não vai querer... Entendeu? Meu cu. Vou dar um link com o puto aqui. Eita, não sei. Maravilha, amigos. Valeu aí a presença. Falou, foda-se, vai tomar do seu cu, seu gordo imbecil. Alô, filho. Sua mãe. Falou, vai ter bala. Vai dar ban na sua mão da próxima vez, arrombado. Muito puto. Aqui falou que ele não foi quicado, não. Só até o vizinho do DS. Opa!
essa é a sequência da porra. Acho que não vai dar hoje não, hein, Ramon? Vai dar não. Ué, realmente não vai dar não. Deixa quieto isso aí. Deixa quieto isso aí, vambora. Vai ter o Skyrim. Meu amor, eu jogo o jogo inteiro sozinho, não vou chamar ninguém. Cara, você é orgulhoso pra caralho. Não é orgulhoso, cara, eu quero jogar o jogo sozinho. Foi assim que eu me programei. É, amigo, tem que ser orgulhoso, né? Tem, pô. Mas não, a primeira jogatina tem sozinho, que ser, cara, na raça. A primeira jogatina é toda sem chamar ninguém, pô. É assim que eu fiz com todos os jogos. Não é orgulho, não é orgulho não, filho. Ah, não. É um pouquinho, entendeu? Aproveitando o jogo. O cara, aproveitar, é né? Mas diz que é ruim. Ele morreu muito aí, João? Desafio. Pra caralho, meu. Faz parte, né? Se fosse fácil, teria graça. Obrigado. Eu, por exemplo, vou matar no soco, mas a Mônica quer apelar aí e usar a hack. Usando hack? É. Pode. Gosto dos radudos. Cara, devia fazer um meme com Ramone, amigo. Cara, acho que a única coisa que esse boss não usa é Rex. Mas não, Rex não usa. Usar, mesmo, assim. Não. Usar umas pursuas, tá ligado? Só de zoeiro. É. Bom, ia rolar uns hit kill. Pra caralho. Tá tentando desviar do boss e vem uma negragem tentar te pegar. Aí aparecia lá o Arts lá pra tentar roubar o cara. Ah, me caiu, ia roubar os itens. Aí o cara se fodia na boss fight. Porque saquear o cara. O William Deril é um super saiyajin, é isso, né? Sim, Leandro, é tipo alto, é uma reencarnação de todos os que tocaram na primeira chama, tá ligado? Que acenderam a primeira... Caralho, a primeira chama. Não, mas você tá rapaz fazendo isso baseado em quem? Peach ou você já leu do seu lugar? Qual Peach, mais ou menos? Ah, vocês estão com muita certeza, tem que ver ainda isso. Ah, meu. O cara luta igual ruim, praticamente. Bem que isso não é critério pra definir alguma coisa, tá ligado? Mas... isso aí, esse é satânico. O Winner era apelão, senão. É, eles pegaram tudo que dava pra colocar no personagem e colocou no último chefe aí. E a foto se aparecesse um dragão no meio da segunda forma dele pra te ajudar. Ajudar entre aspas, né? Olha o Ramon já de arco já lá. Aí, assim, ó. Olha, cara, o bagulho que eu reparei é que Rex não voltou, velho. Tipo, no Dark Souls 3. É milagre incutido, tá ligado? Não, tem Rex, eu vi um vídeo de um cara até falando que. Ah, ruim? Não, sim, tem magia negra, mas não é. Não é. Não tem uma classe específica. Ah, entendi. Eu vi o vídeo do cara, realmente, não achei nada atrativo. Ainda bem, nerfado, né? Que o bagulho era foda. Ah, velho, eu vou jogar a primeira build, mas já decidi, vai ser de força. Vai jogar onde? Play 4? PC onde? Não, vou jogar no PC. Tá falando que o skin é o filho do Pi. É bem provável, pô. É, seria interessante, né? Cadê os caras que deu os itens?
Fala aí pra nós aí, daqui a pouco o Ramon. A descrição diz assim, que ele abandonou o reino e se aliou aos dragões, tá ligado? E aí encaixa, tipo, certinho com... Ah, fala isso, eu não sabia antes. Sim, não é uma descrição, acho que é da alma dele ou da espada. De tia. Poxa, de tia, amigo. Tô dropando, né, Celso? Ô, amigo, que isso? Boa noite aí, senhores. Boa noite, Ramon. E aí? Levamos o último boss, amigo? Boa noite. Esse é o capeta do inferno. Boa noite, amigo. Tem nessas aí até. Ramon não consegue nem falar, amigo. Tá salivando pra matar o boss final. Tá bem encaminhado. Vamos ver se ele consegue. Mano, esse é o boss final, velho. Com certeza. Não é possível, mano. O bicho é muito capeta, velho. Tá aparecendo até o sonho do caçador? Tá aparecendo? Não, amigo, parece que é a última só faltou demais flor aí, amigo. Esse é o sonho do caçador. Aquela treta final lá também. Vamos falar em sonho do caçador. Puta, como que eu queria jogar um Bloodborne, velho? Aquele jogo é bom pra caralho, mano. Pô, e vocês viram, mano, o meu... Deixa eu quase mesmo. Como fala, o meu dolinho lá, o Levi Café, fez um vídeo aí e colocou o Ramone especialmente no vídeo, velho. Tá tomando cu. Ô, amigo, que isso, amigo? Ele fez uma homenagem. Você não viu, não, Ramon? Não vi, não. Ah, mano, mata essa porra, filha da puta. Ah? Sai, filho da puta. Sai. Ô, amigo. Quer ver, ó? Deixa eu ver. Vocês não viram? Vocês não chegaram a ver? Eu postei lá no PVP, amigo. Vê, ó. Deixa eu mandar o link aí. Pô, amigo. Tem que ajudar uns amigos, né? Vai, tá quase matando ele. Mas tá quase matando mesmo, bicho. Fica muito perto nessa explosão, não, pô. Isso vai dar merda, amigo. Beleza aí, ó. Pra quem não viu aí, ó. Vai em 47 segundos do vídeo. Vai em 40. Pera aí, deixa eu colocar aqui, né? Eu não tava no blog do Ramon, né? Vai, ó, o tranco aí. 47 segundos o vídeo que você vai ter lá. É o jogo do Ramon, né? Olha essa imagem do Megier aí. Matou? Matou, porra! Caralho, amigo, aí sim, amigo. 7 segundos, né? Que gordo é foda. 47 segundos. Vê lá a homenagem ao Ramon. Essa imagem do Megier aí, Celso. Deixa eu ver. Caralho, finalizou, hein? Puta, travou bem agora que finalizou, mano. Caralho. Tá porra! Que bagulho. Quantos segundos de vídeo? 47. 47. É o Legos misturado com o Ramone aí. Lego Money. Porra, Ramone. É 13 mesmo, porra! Vocês viram aí? 47 segundos? Eu vi. A Peppa porra, Pig Ramone, lá. Tem que ver, amigo. O cara fez uma homenagem muito bonita pra você, cara. Ramone em família, amigo. Cara, você é uma referência, Ramone. É todos os dolinhos, mano. Vai tomar no cu, mano. Ô, amigo, que zoeira é essa? Acho que você tinha que postar o link tá pensando no chat assim, já pensou? Do YouTube pro povo ver. E de repente ele aí levasse é um strike. O Adilson pode fazer isso, amigo, pra galera. Seria uma pena, né? Seria uma pena se ele levasse um strike. Aí, Ramone, ô... Ô, Ramon, eu juro pra você, escreve isso no vídeo, mano. Só de zoeira, velho. Teria uma pena se você levasse um strike. Pode crer, amigo. Mano, tá doido? Vai colocar a minha cara? Só de zoeira, velho. Escreve. O negócio é o seguinte, né? Se eu sentar nessa bonfire aqui, vai pro New Game mais? É, se terminar o jogo, acho que sim, né, amigo? Eu acho pra ir pro New Game mais, tem que ir lá no Perilink, velho. Eu acho que aí vai não, apresentar tipo, a cutscene final. Não, se termina o jogo, eu acho, e ele te dá uma pergunta, tá ligado? Aí você tem que responder sim ou não pra você ir pro ninguém mais. Tem que responder não, né? Creio eu. É depois da cutscene, é tipo numa tela preta. Ele pergunta se deseja dar uma, acho que se é a segunda jornada, um bagulho assim. Se não for, foda-se também. A game se ama. Quem for o quê? Quem tem que ir pra onde? Dá pra escolher, então posso sentar nessa bonfire aqui, né? É, dá pra escolher o que estão falando, amigo. É, amigo. Não, o que estão falando não, amigo. Isso é informação que aparece aí, a gente, ó. Responde não, se perguntar alguma porra aí, velho. Provavelmente vai ser o final do jogo, velho.
Então, aí já é. Não, já. Não, sim, é o final do jogo, mas aí depois ele dá uma tela preta e pergunta em japonês pra você se você quer começar o New Game Mais ou continuar no New Game Atual, que nem Dark Souls 2, tá ligado? Tem uma sign branca aqui, ó. O Ramone caiu. Os caras tá falando baixo. Tem uma sign branca aqui. Porra, mostrar o final, né, Ramone? O pessoal tá como? Tá aflito. Usa a sign, Ramone. O pessoal tá falando aí. É, o pessoal tá pedindo. Aí. Aí quando eu vou ver, atrapalha. Humana ela. Se invocar isso aí, dá um final. Dá um final diferenciado. O pessoal tá pedindo pra summonar, hein. Aí. Será? O cara falou que o final verdadeiro é sim summonar isso aí. É, final verdadeiro é relativo, né? É, final verdadeiro ver é... Final. O final é uma escolha, verdadeiro não, porra. Final é cabuloso. Matar a mulher, mano? Pode mas pro caralho! Olha lá. Fire Keeper, cara. Sumou ela Clube e mata então. Ela. Eita. Nossa, pô, você tá usando a armadura daquele cara da Fênix lá, mano? Hein, Ramon? Você pegou eu peguei o set dele, mas tô usando só o Lema. Aí, ó, vai dar o final aí, caralho. Aí, ó. A puta branca aí, ó. A mendinga lá que não enxerga. Não vi, não. Vamos ver. Pô, o negócio é meter nela enquanto ela não tá enxergando, amigo. Não vai ver quem é mesmo? Foda-se. Vai ficar quietinha. É só você não falar nada, tá ligado? Ela não vai saber quem comeu ela. Transar com ela já é. Ainda sai zoeiro da história. Ela vai lá no fogo, vamos ver. The first flame. Ah, chama primordial aí, ó. Darkness. Parece o Ramada aqueles dias, rapaz. Que isso, amigo? O cara tá falando pra você matar ela, Ramone. Até porque esse sol negro aí me lembra Berserk. Não, amigo, o que que é? Demon Souls? Tem final alternativo? Tem tendência? Falou que tem três finais. Tem tendência negra, então, amigo? É, amigo. Tem a tendência que ser... Tendência Samuel, você vai dar a bunda pra mim, amigo. Tendência Samuel dá a bunda pros outros. Não, filho, só porque você dá a sua, eu não vou dar. Eu amigo. Não vou matar ninguém, não. Porra, amigo. Não, filho, eu não sou homofóbico, não, velho. Ah, tá. Respeito. Eu também não, amigo. Você pode dar a bunda quando você quiser. Não. Pô, eu fiz uma referência a você hoje, amigo. Eu falei que você, tipo... Você seria um Jaspion bem melhor, amigo. Porque você ia meter a rola naquela boneca lá que ele acho ia lá, tem andava mais com ele final lá. Ainda. É? Pô, amigo, você não ia meter também, a rola eu também fiz lá? A referência a você hoje. Eu tava falando com o pessoal aqui sobre filhos de puta. Aí eu falei, ah, é isso. Ele pô, não amigo, de boneca, mas não, então você fez a referência, você fez a referência. Aí, porra. Você fez a referência errada, amigo. Você devia ter feito putas mortas. Eita caralho, você só sabe brincar, não, né? Eu uso a carta do... Aí, ó, Dark Souls 3 zerado aí, ó. Que isso, amigo? Lindo jogo. Maravilha. Se eu botar Yeis, eu vou pro New Game Mais, né? Olha, amigo. Lê em japonês aí, velho, que tá foda. Pede pro Samuka traduzir aí o bagulho. Ó, Adilson, põe esse link. Não, nessa porra, cara. Sei lá o que você vai fazer. Vê se você consegue... Primeiro, vê se você consegue ver esse link aí, ó, que eu mandei. Yeis, pô, da Yeis. Da Yes não, você mais, não com ninguém mais. Tá não, conteúdo não disponível no momento. Então pera aí, deixa eu copiar. Como que é? Copiar o endereço, né, do link. Pera aí. Dá não, Ramon, o pessoal tá falando pra colocar não. Tô colocando não. É. Não tem jeito, cara. Vê se agora pra dá, saber, amigo. Aperta não, hein. Coloca no imagem URL aí e manda pra galera. Pode até incrementar, amigo. Eu sei que você é bom com essas coisas. Beleza. Ah, entendi. É. Você vem aqui, ó. E aperta aqui, ó. Aí você... Aí, caralho. Eu falei pra você, Ramon. Tem que confiar no preto aqui, meu. Brincadeira. Que isso, amigo? Confiar em preto é foda, né? Deixa quieto. Ah, é por aí que você vai pro New Game Mais. É isso, amigo. Vai ter a opção de ir direto ou depois. Ele escolheu não, né? Então não vai ser tão New Game Mais. Que lixo, por favor. Fazer a montagem. Ammonia Adventure.
Ó, na Steam tá aqui, 1 dia e 21 horas pra liberar. Ah, não. Deve estar errado, deixa eu atualizar. Dia 19 horas. É, quase é. Tô jogando bem devagar. Vamos fazer a arma dele que estão falando. Olha, a arma dele é a espada da Bonfire, velho. O cara tira a espada da Bonfire e sai lutando. Tudo agora. Se tiver achievement, né? De final, né? Alternativo, né? Então o cara teria que jogar 4 vezes, né? Pra fazer cada final, então. Uma espada curvada ali que então, é aquele que eu não. Será que o, aquele bicho era esse bicho aqui, véi? Não era não, bicho. Cara, não era. É, esse cara aqui era o único bicho que ficava ser, aqui, véio. Ó, no lugar aqui, ó. Depois que você pegou todas as armas dos antigos Lord of Cinder, será que ele não. Porque ele falou que ia morrer grande, né? Faz sentido, cara. Que tinha um maluco que falou nisso no jogo. Eu acho que era ele, sim. Que ele falou que ele ia morrer. Ele é pequeno agora, mas que ele ia morrer grande. Exatamente. Você consegue interagir com ele ainda? Consegue comprar as coisas aqui, como se ele tivesse vivo ainda. Mas não fala nada, ah, não pode tem crer. Diálogo nenhum. Pô, faz sentido isso. De repente ele absorveu as almas. O orgulho venceu, hein, filho? História, né, velho? É, se for tipo Dark Souls 1, você é um filho da puta que é usado como peão por todos, né? Ah. Ele pode ter te usado como peão também pra. Pode ser também. No final das contas, só que ele não conseguiu te matar, mas é aquele bagulho, né? Então, ô Samuel, ele só dá ativamente pra 3 finais, tá ligado? O quarto é secreto mesmo, tá ligado? Nem ativamente tem. Ah, pode crer. Então, ou seja. Se o cara quiser platinar, mínimo 3 zeradas. E mais 3. Pô, pra platinar o Dark Souls 1 aqui foi um. Oh, o TK perguntou se o joystick do PS3 funciona na Steam. Funciona no PC, velho. Você tem que. Funfa, mas tem que usar um programinha, cara. Ele funciona normal, mas tem que usar um programa. É extra Steam. Tem a armadura dele aqui, ó. Pena que não dá pra gente ler a descrição, né, velho? Ô, Rafael, vamos parar aí pra gente dar uma olhada aí. O Ramon nasceu pequeno e vai morrer grande também. Aí dentro. Olha o PD aí, esse PD é imundo pra caralho. Conseguiu, ligado, mesmo? Né? Adilson, conseguiu fazer a. PD, seu alcoólatra sujo. Tô aqui, amigo. Produção. Ah, entendi. Action One. Pô, os caras já deu spoiler do boss final pra nós, não é anúncio do jogo, velho. O cara usa o set da capa. Porra. Não. Não. Acho que não. Ó, oh, quem tá aí, o Ramon? Levi Café. Levi, cara, que fez homenagem aí, pô. Ô Levi, já chegou a notificação do strike lá? Ou o YouTube tá lento hoje? É, cara, direitos autorais, mano. Tá usando a imagem do gordo. É, Ramone, fala pra ele aí, amigo. Vai dar um strike nele, né? Conta pra ele aí. Fica ligeiro, amigo. Eu vou mandar um pênis pra ele. Ô, amigo. Ele vai gostar, velho. Aí ele vai gostar, amigo. Ele não vai reclamar, não. Tá dando riso. Aí ele vai chorar, ele vai colocar sua foto em todos os vídeos. Como que ele falou lá, ô Tranca? Que ele gosta de uma gordinha loirinha safada, amigo. É. Se o amor botar uma peruca loira, já é. É, pô. Vai fazer a festa. A mãe vai dormir feliz hoje, pô. A Maria de gordinha. Ah, mano, quem que não come o Ramone também, né? Vamos falar a verdade. Poxa, que isso, mano? Peraí, ó. Ouve o áudio aí. Ah, já desce aí. Ó o áudio.
Olhinho gordinho gostoso da porra, mano. Ela fala, caralho. Ai, ai, não. Foda-se. Só tem viado aqui, velho. Vai tomar no cu, mano. Ele tá falando do Ramon. Acabou, né, o áudio? Ele... Pera aí, ouve o resto. Foda-se. Embaixo também. Vamos até depois da balada? Porra, mano, já. Vamos comer esse. Cada um com um só. Então, porra, é um gordinho. Nossa, mano, não era gordinho. Ai, meu Deus, gordinho. Ai, 80 quilos. Não, amigo. Não tava magro. Porra, mano, tá ligado? Vai tomar no cu, amigo. Que bosta, hein, velho. Tá muito louco, amigo. Tomar no cu, velho. É o seu admirador secreto aí, filho. Ai, dentro de ti dele também. Que é isso? Ô, amigo, o pessoal tá nervoso hoje, hein? Ajudar assim que você. Ó, o rei ele tá pedindo pra mostrar Moonlight, ô Ramon. Você já pegou Moonlight? Mano? Botei aí, mas não vi. Eu não tenho magia pra magia, inteligência, né? Pra usar essa bosta, não. Eu sou burro. É que você é burro, todo mundo sabe, filho. Ô, PT! Chegou já chega a botil, né? Chegou o homem sem fígado, amigo. É, tá quase, viu, velho? Tá uma correria. E aí, para de beber, velho? Tô fazendo os exames aqui pra ver como é que tá o status, se dá pra aproveitar ao menos metade dele. Porra, o PD, você bebe desde a época que eu não sei, velho. Fiz nem live essa semana direito, velho. Olha, filho, tem que maneirar. A Marli batizava o leite dele com cachaça, filho. Tá pelo cavalo. Que isso, um viado mesmo. É. Como é que tá o resto da turma aí? O irmão Zelze, Mamone, Samuel, geral aí. E aí, bro? Irmão Zelze. Eu tirei só pra ver o set aqui. O set é aquele set da. É o set da capa mesmo, né? É. Ô, eu tô sóbrio, gente. Essa semana eu tô de boas. Não. Essa semana eu tô rara. Meio difícil de acreditar, né? Fala isso, Felipe. Mas semana que vem vai arrebentar. Fala aí. Ah, que sei lá, que você tá de conversa. Ou você derruba o babinho ou ela derruba você, amigo. E é um pé na jaca, fala aí. Oi? Como é que é, gente? Ô, mostra o status da espada aí, ô Ramon. Tá ali, ó. Terminou o jogo, Ramon? Você chegou a zerar já? D. É, acabou o jogo, cara. Ficou bonito o efeito de fogo do jogo, velho. É o ferramenta do Blood, né? PT, velho, é foda, hein, velho. PT. Caralho, tem Dade Scale? Vai tomar no cu. Dade Scale é ruim, amigo. Achei que ia ser bem apelona, mas não. Não, mas a melhor arma que eu encontrei foi essa aqui que eu tô usando. Ela tem S de destreza. Tá catando. Porra, aí né? Sim, hein, velho. S de destreza. Você tá aí. E ela tá dando mais dano que a outra minha, que tá no mais 10. E ela tá no mais 5 ainda, velho. A não ser que ela só vai até mais 5, né? Eu não sei. Se bem que eu não tô encontrando. Com qual eu pedra acho, que upa. Eu acho que ela só vai até mais 5 mesmo, velho. É, tem umas armas que vai. Ela é arma de boss, alguma e coisa ela é, assim? Agora que eu tô reparando, ela é uma katana maior, velho. Nem katana é, né? Ela é uma espada maior, velho. Bem maior que a outra. Deixa eu botar outra aqui na mão aqui pra ver se vai. Aí eu troco de uma pra outra, a gente vê a diferença. É, eu queria ver se vai ter a espada do sol lá, velho. Bem diferença mesmo, olha só o tamanho da espada. Destreza e força. Olha só. É, gruzado, eu vou meter no pé aí, ó. Boa noite pra quem fica. Falou, pra você, filho, um abraço aí. Falou, boa noite. Ó, ela é bem maior, velho. Ela tem, tipo assim, ela é quase o dobro do tamanho da outra que eu tava usando. É, ô, porra, tá, mano. Grande pra caralho, velho. Ah, eu só vi. Tá... Tem que parar nela com a Charles Blade aí. Que isso, amigo. Vocês estão de teoria da conspiração, minha eu aí, acho que ela só vai até mais 5 só, velho. Ô, Ramone, que história é essa aqui, mano? Você foi denunciado e recebeu um strike de Blendson Ramone. Que isso, amigo? Pô, amigo, tô tentando te ajudar. Vai tomar no cu, velho. Um amigo, vai você e o Adilson junto. Fazer um bagulho legal, né? Não, mas o Levi, você quer ajudar ele?
vou te passar a dica, mas não conta pra ninguém não. Come ele. O Vandré, o André tá isso, aí, amigo, né, velho? Se você não sabe, todo domingo a gente faz live no campo pros patrões também, né, Vi? Aí dentro, filho, nega isso. Só transmito a live que a Valdemisa faz. Ô, amigo. Isso. Você só faz o restream, né? Restream. É, essa espada aqui só vai até mais 5 só, velho. Só vai até mais 5 porque ela desapareceu lá do bagulho pra poder aumentar ela, né? Com Ember, mano? Pode ser que com Ember. Não, mas se não apareceu mais ali é porque não dá mais, não. Ferreiro. É pelo dano que ela tá dando aí, dá pra saber, velho. Se ela for fraca pra caralho, é porque tem um Ember. Pode tentar recorrer o estranho. Ela tá mais dano que a outra, ô Pedro. Você tá zoando, né, ô Plezi? Tô, pô. Essa é uma espada aí. Espada mais 5, já tá dando mais outra lá na puta que pariu, porque é o limite mesmo. Ela vai dar 5 vezes o dano da outra. A sequência dele, a sequência. Deixa eu ver, next. É, amigo. Que isso, amigo? Próximo a sequência, vídeo. Ô, manda pro chat, amigo. As pessoas precisam ver isso aí, amigo. É? Ele vai ficar no. Ele vai pro próximo vídeo. Eu vou aí, colocar amigo. Pra aí, aí. Essa montagem aí, Boca. Essa é pro Boca também, amigo. Boca e o Ramone participando aí do mesmo o jogo. Ramone, aí, é um crossover aí. E deles também. Ô, amigo, que isso? Nossa, que isso, amigo? Essa cara do Boca tá uma imundice, né, nessa foto. Olha isso, velho. Boca e Ramone. Parece um satanás estuprado, velho. Parece que ele sentou no nabo, né, amigo? É, virou o olho ali. De prazer. Nossa, velho. Olha o cartucho de Mega Drive aqui, velho. Você viu? Mas você viu quem é os protagonistas aí, amigo? Ah, eu tô rachando. Que porra, velho. Gostou, hein? A cabeça do Ramone é maior do que o corpo do bichinho, velho. Ô, amigo. Peppa Family. É. Caralho. A Ramone daqui a pouco vai aprender japonês, velho. Esse save aí, você vai perder ele, velho? No que vai lançar dia 12 agora, ou você vai continuar jogando nesse daí, mamone? Como é que você vai fazer? Esse save aí, você vai ter como migrar? Não, isso aqui é japonês, depois. Vai ficar japonês, se é isso que você quer perguntar. É isso mesmo. E eu vou jogar depois, mais pra frente um pouco, em português, mas eu acho que eu vou continuar esse save aqui no New Game Mais. Vai um PVP aí, velho. É isso que eu tô fazendo. Eu não, deixei quieto lá, não me fez nada. Não fez nada. Vai lá, rapaz, cutuca o bicho. E essa espada não tem como dar. Não tem como imbuir ela, velho, com fogo. É, isso, geralmente espada que não tem como imbuir é especial, né, ou não? Eu não sei como é que tá. Se seguir a regra do 1, se não se expor do 2, aí já é outra ideia. Do 2 a espada pode ser o. Caralho, que fogo que você mija ela de tudo quanto é jeito. Fogo, raio. Mas ela já tá com 414 de dano, velho. E é dano 100% físico, né, velho? Isso tem uma vantagem. Se o cara tiver com defesa de magia e não tem que a defesa física boa. Tá, tem que ser merecedor. Muito tá no nível 90 ainda. Tem que aumentar 90, um eu achei que. PVP. Tava difícil, mas dava pra ir com level mais baixo, né? Nem tanto, mas dava. Tá lá nesse segunda-feira agora. Ó, Rafael Guinter, chegando tarde na live. Segunda-feira, mais falou, ou menos 8 um horas da noite, Pedro. Vai liberar. Quantas horas? Mais umas 8 horas, pelos meus cálculos aqui. Da manhã? Não. À noite. 7 horas. É, 7 horas, ó. É, 7 horas? Então é isso. 7 horas da noite, libera. Pela contagem da Steam aqui, entendeu? Falta um dia, 19 horas. É o tempo, vai dar aí. Vamos ver se eles abrem um. pré-download. Isso aqui, né? Fica, mano. Não, já tá lá, filho. Já tá um pré-download. Ah,
Ah, tá? Não... Quando eu testei essa semana, eu nem mexi com o computador direito. Já, tá liberado já. Vou tentar fazer o speedrun amanhã no seu level 1, mas vai ser difícil, viu, velho? Vou passar a noite treinando. Não é grande não, cara. Porra. Acho que é 18 GB, acho, né? Não tá muita coisa, não. Tá menor do que no videogame, viu? Pra computador, os caras compactam mais, né? Na hora de instalar, maior, tá melhor. Ah, mas vai pra uns 50 GB na instalação mesmo. Que é, é isso que eu tô falando. Olha, velho, o cara tá com o celular da moda. Dois Red Phantom querendo comer o cu do cara. Que isso? Tá com nervoso, amigo. Não vai pra 50, não. Vai pra... Deve ir. O Ramone tá perseguindo o maluco, amigo. Tá, mas o Ramone tá correndo do bagulho, velho. Ô, Samuel, você viu a... Deixa os cogumelos, amigo. Tem a floresta hit infinito? Do... Tem um White Phantom aí, velho. Ah, ele lá. O Hit Infinito? O porra, pistola. Velho, o mob te atrapalha, eu pego não, o cara do X-Trap. Não, a mob ela te bate, velho. Você invasou, te bate. Gostou que dia hoje? São 8 pessoas no mundo, Pedro. Doideira do caralho. Nossa. 8? 8. Tá, porra. Olha lá, caraca. Carnaval na Bahia. O White Phantom também é tão foda-se do cara, né, velho? Não, o espírito do sol. Foda-se. Foda-se, é foda-se, velho. Olha lá, não quero nem ficar com esse menino nos vídeos dele. Tô vendo aqui. Tá correndo, né? Só dando fuga. É. Eu rachei os bicos daquele vídeo do Zeus e no Calimete. Calou e meteu neles mesmo o Calimete. Ó, entrou o Phantom Azul também, ó. Fudeu, né, bagunça da porra. Tem vídeo hoje? Achei que era uma Calimete. Oh, mas o que que é infinito aqui que eu não entendi? É o hit que ele faz aí, esse combo chato aí. Dá uma porrada no Zoipon Art, dá uma porrada no Zoipon Art. Vocês estão falando aí que vai aumentar a dificuldade do cara, jogo, não sai, né, do stag. O cara só conseguia sair quando tava roubo pra trás. Mas não entendi qual que foi essa pra... assim morrer. Não entendi essa ideia dos caras de lançar o jogo fácil pra ir liberar pra alguns YouTube. Deve ser pra aumentar o hype do jogo, né, velho? Eles vão consertar a dificuldade do jogo agora. O jogo tá com down na dificuldade. Eu não sei se eles vão corrigir. Isso é os caras que todo mundo falando que viu. Eu não peguei pra ler, não, né? Foi na ideia dos outros. Já tem um patch, já no jeito, já pra aumentar a dificuldade. Ah, isso é rumor, não acredito nisso não. Não, o que acontece é o seguinte, tem uma Covenant que é a Covenant da proteção da floresta. Quando o cara adiciona invade. Esse número lá no WhatsApp. O cara invade é azul. Tipo a... Então é o puto azul. Do Dark Wood. Eu também tô nessa Covenant. Eu poderia ter. Do Bruno. Não, o cara que invade azul. O corpo dele é azul. Eu também tô nessa Covenant da proteção da floresta. Só que demora muito pra você invadir. Então eu já uso a pedra logo pra poder invadir logo normal. Não, o azul vem pra matar quem que for. Caralho! O azul vem pra matar o host, mata o Phantom vermelho, mata a porra toda. Power range do bagulho. Não, aqui dentro da floresta não. Ah, velho, então aí tem a floresta. Essa aqui é a floresta, a invasão da Covenant. É igual quando você... faz a Covenant do gato no Dark Souls 1 e fica lá na floresta invadindo os caras que entram na floresta. Tá bom, já. A não ser que o cara seja um sentinela azul. Aí ele invade azul pra proteger o host. Não, é isso que eu tô perguntando. Aí eu não sei qual é a diferença de um pra outro, não. Aí é diferente, caramba. Então aqui invade vermelho. Tem, floresta. Tem umas invasões roxas também, velho. Que eu não sei que porra é essa. Eu vi laranja, vi amarelo, vi vermelho, vi azul. Tem um roxo também, pô. Tem um roxo até. Tem um roxo também. Floresta do PVP da suruba. É, mas o PVP vai ser foda, mas, mano. 8 pessoas, mano. Vai ser 13, hein, mano. É, sobre condições muito específicas, né? Vai ser sempre assim, né? Tem que lembrar disso. Não, mas mesmo assim, quando acontecer, vai ser um verdadeiro partieiro, né, amigo? Vai ser tipo que nem aquele Marvel vs Capcom, quando você chamava dois personagens juntos com a soltando especial, aí o cara também chamava dois. E ainda você podia chamar os ajudantes e soltar especial, mano, ficava
6 malucos na tela. Era mó inferno, mano. Juntava, enchia de coisa na tela. Dava até slow. Dava um delay da porra. Aqui até aqui que não dá slow, não. Olha lá o bicho azul. Matar tem uma fadinha dando com ele, amigo? Nossa, o cara desceu ali, você tinha que ter caído já chumbando ele. Ramone, só tentando dar o parry. Oh. E aí, tá assistindo muito One Pilsen, o PD? PD o personagem do amigo. One Pilsen? É. Tem duas invasões azul, uma pra proteger o host e outro pra... Olha o roxo aqui. E o outro pra... como em Covenant da Floresta. Maravilha, amigo. Nossa, mandou não, mandou me atacar, eu não. Aí a mob ataca a gente, ó. Olha o Guayamu Master aqui. Guayamu. Tá vindo pra cima, então. Foda, amigo. Procurando agora o... onde tá o... É, a floresta é até maneiro, mas é que negócio. Quando o cara quiser um PVP mais sério, ele não vai pra aí, não. Não, aí eu, eu vim pra cá porque aqui tem mais não, gente. Não, tô ligado. Não, tô ligado. Eu tô falando, tá ligado? Mas pra um fight club aí não é bom, não. A gente. Ele não chega nada do canal de jeito nenhum. Nada na box do... Mob filha da puta, velho. Falou sentinela azul, acho que o roxo a matar o vermelhinho. O roxo é o protetor da floresta. Sempre uma patifaria, né? Amigo? É, então esse da azul não é, não é da cor, não é? O sentinela protetor azul. Da floresta. Ah, o roxo. O não, o cara invadiu com o protetor da floresta é azul. É o roxo. Ah, o roxo é protetor o roxo da floresta. Tá aqui, ó. É, eu vou deixar o cara. Puta filho da puta. Pô, que mundo. Estão tentando te torar o mob, filho. Cuidado. O mob tá querendo te torar, botar essa madeira na sua bunda. Ó, oh, tava só espiando. Eita porra, o cara aí, velho. O cara tá aí, ia pegar uma moita de empresa, maluco. Um de cada cola. Só os par rage agora. Fashion Souza, amigo. Fashion Souza. Poderzinho rosa, né, amigo? É. Ah, mole queria a roupa rosinha, mas o cara já pegou primeiro. Foda. Foda, né? Tá contra dois? Caralho, quantas armas aquele filho da puta tem? Ah, tem tudo, amigo. O Alec tira um dano do caralho. Oh. Jogando de Artorias, pá. Da próxima vez, sabe o que eu vou fazer? Eu vou lá e vou juntar no host, foda-se. Porque eu deixei. Não, o cara faz... Eu deixei o host lá sozinho com o roxo. Eu pensei assim: não, vou deixar ele lutando sozinho lá. Não vou juntar nele, não. Aí quando ele okay. conseguiu matar um roxo lá, ele encheu o HP e veio pra cá pra juntar em mim. Então tá, tá beleza. Essa porra tá quase um Teletubbie, velho. É, os caras fizeram sinal de honra, não acabou a luta, mas não lutaram parece honradamente, né, velho? Só falta o Phantom Verde pra completar o time. Oh,
de HP é esse que você tá me arrancando? Filho da puta sujo. Caralho. O item de vazão aí tem que... Tem algum NPC que vende? Eu não sei, Samuel, ainda não. Opa, agora os mobs estão ajudando a mim. Quero que eles se fodam, mano. Eu vou encher meu HP e foda-se também. Cara, já encheu duas Invada vezes. Invada como invasor e duele como, como cavaleiro. Aqui não tô duelando, não, tô invadindo e foda-se. É, coloca na top. Três vezes o cara encheu o sangue. Encheu o HP de 300 aí. Correto. Vamos lá, fugindo. Caralho, não pega tá o H. Não pega a bosta do. Do Perry, vai tomar no cu, velho. Caralho! Foi lá pra fogueira, velho. Calma, filho. Tem que relaxar. Não, não pega, não pega não, velho. Não pega não. Você faz o parry e não pega não. O tempo é de corno do caralho. Até deixa eu falar, para de secar, né? Pode, é doideira louca da porra. Poxa, já chegou arrepiando, filho. Aí, pronto. Eu tô invadindo o Giruseppe, não tô brincando com o Roche, não. É, os caras acham que... Pode. Não tô duelando, não, velho. Não tô botando sign vermelho pra ninguém me summonar, não, velho. Isso aqui não é duelo, não, pô. O cara usou 500 estos lá. Ele deu sorte que eu não consegui dar o riposte na porra do Perry que eu dei nele. Acabou a cerveja? Acabou. Pode ser também que seja que nem o 2, né? Depois do NG mais 2, uma NG mais 3, você consiga comprar o item de vazão. Talvez, né? Tem que ver qual é o NPC que vende essa bosta. É, o bom de ir pro NG mais depois é pra ver essa diferença, né? Saber o que que muda. O Roche, ele tava me juntando com outro filho da puta. Eu que matei o Phantom inicial, né, velho? Ó, boa. Eu tenho Nório Santos. Tem uma quest pra Red Orb completo. É. Red Orb. Que? Ó, o Diego Benítez. Vou indo, Ramone. Falou aí. Falou, filho. Um abraço. Caraca, mano, comprei meu jogão um mês atrás, velho. Eu comprei. Ah, depois de tudo Dark mundo, Souls? Né? É. Eu comprei quase dois. Né? E seguinte que saiu a pré-venda. Tava decidindo ainda se ia comprar pro One ou no Play 4, velho. Oh, Luiz Felipe, pra dar um salve, irmão, hein? Fala aí, filho, um abraço.
como minha coleção tá toda no Play, eu compro a pré-venda no Xbox e depois compro a mídia no Play mais barato. Oh, Chris e Nassar, quero ver se tem o Ramone. Abraço. Amiga do... Oh, quando acabou o BB, Ramone, tem o comentário do Super Merv aí, ó. Aí dentro. Ô pessoal, vou vazar aí. Alô? Bom final de live aí pra vocês. Falou. Até segunda aí. Um abraço. Valeu, falou. Ô Ramone, sou teu patrono agora também. Um abraço aí pra vocês. Opa, filho, obrigado aí. Depois me manda uma mensagem lá no Facebook pra eu te adicionar nos grupos. Bota seu WhatsApp lá também. Beleza, beleza. Falou, filho. Obrigado aí. Falou, rapaziada. Pera aí, antes de você sair, pera aí. Antes de você sair, eu vou te passar os esquemas que amanhã é domingo, vai ser tem aquela live no curso, mano. É, tem aquela live lá no pessoal do Campo. Tá? É o mesmo do campo, esquema. Dentro. Te mando pelo WhatsApp. Beleza. Beleza. Falou, rapaziada. Falou, abraço. Quero ajudar o cara, a Moni me trata assim. Ai, dentro de ti. Cadê o Maio que ele arrumou o fone dele, véi? O cara, ele não tá no teste não, Ramon. Porque o Maio tava com um fone muito doido, né, véi? Tava dando respirando no fone, falando. Ele tem que regular, tudo isso é regulagem, velho. É negócio de sensibilidade, entendeu? É que ele tinha que ter entrado antes da live, que aí sempre tem alguém na conf que já vai ajudando o cara. A Cris falou que o Elson tem a mesma voz do Samu que do João, velho. Foda-se. Nada a ver, velho. Caralho, que dano da porra, velho. Bora mesmo. Levar o Ramon para a morte. PVP maroto, amigo.
elefante branco, velho. Link do Patreon tá no canto superior aí. De... Caralho, filho da puta. Deu não, velho. É muita apelação. Muita pegação. É muita apelação, velho. Ó, o lag tá aquele negócio que a gente já conhece, velho. E a hitbox, por causa do lag, ela fica bugada, velho. Não tem como ficar 100%. Se jogar contra japonês, fodeu. O cara tá com uma conexão boa, você se fode. É. Vai dar atraso, né? É. Um abraço pro Yalis. Nervoso, Samuel? Claro que não, filho. Tranquilo. Ah, boa. Vai tomar no cu, cara, viado. Ô, Carlos, já passou de meia-noite, filho. Agora só é de semana que vem, filho. Perdeu o time. Ô, amigo, você errou o site, amigo. No Chartbase não, é no Fanfor aí, amigo. Eu for, cara. É. É você que não sabe de nada, filho. É multistream. É, amigo. O cara faz em todos, deixa você escolher. O SMzinho tava aí mais cedo, amigo? Tava, deu um ban nele, ficou nervoso. Oh, tirei o ADM dele, Celso. Fui lá e dei um ban. Ah, é? Aí o bicho ficou como? Ficou puto. Puta vida, bosta. Foi fora aquele dia que jogaram ele lá pro. Pra recepção. Oh, e Van, ele já chega falando e falando com ninguém. Van Nistelrooy tá querendo saber como faz pra virar patrão. Oh, o canal. Filho. Morri, velho. Oi, menino. Que... Você quer, hein? Quando você vem assim, você é interesseiro. Eu sei que você quer alguma coisa. Voltou. Bem, voltando aqui. Canto superior direito, tem um ícone. Clicando, você vai pro site. Se você tiver cartão internacional e preferir essa forma, você tem. É só criar a conta pelo próprio site do Patreon. Se você quiser boleto bancário, é só clicar no link do PagSeguro dentro do próprio site do Patreon lá, que mais abaixo um pouco tem lá escrito, bem grande. Link do PagSeguro. Aí o cara clica lá e gera um boleto no valor que você quiser. E se você quiser depósito em conta, tem minha conta lá, velho. Lembrando que você pode participar das confs, vai ganhar o acesso ao TS durante as lives. E participar dos sorteios do canal. O último sorteio foi o que mesmo? Foi as duas camisas e aquele Demon Souls lacrado, né, velho? Quem ganhou? Meu foi amigo, o... não lembra disso não, filho. Foi o Jeff. E o Jeff é tão filho. O Jeff é tão filho da puta que eu falei: quem ganhar, manda uma foto. O cara não manda bosta nenhuma. Acho que ele é gordo, tem vergonha de que é gordo. Não cabe. Eu não vou mandar na foto, não. A blusa não cabe, amigo. Olha lá o Samuel, a Cris quer um salve. O Samuel, amigo, eu gosto. É o meu salve, vai com a minha giromba dentro de ti. Salve ela invertido que tá pedindo esse. Salve. Não, ela eu já falei com ela você mais é, cedo você já. Você é 50% imunda, não, tá pedindo amigo. Salve do Samuel. Ô Samuel, um você não vai assinar pro Gaguinho. Não, um abraço pro Luiz Felipe. Já mandou já. Tá embutido na giromba dentro dela. Porra.
Ela tá querendo, tá fazendo de bobo, ela tá querendo. É isso, rapaz. Ô, João, você quer também, filho? Eu mando. Ô, amigo, eu quero ti também, filho. Eu mando sempre atrás de você, pô. Pô, ela nada tá disso, aí manjando. Ó, oh, agora eu invadi como tá como Covenant da floresta. A cor do meu personagem já mudou. Cadê? Deixa eu ver. Ô, João, a Cris tá manjando você, o Samuka e o Adilson, velho. Sério? É. Mesmo? Aí, ô. Ô, diferenciada. Eu faço girocóptero aqui com meu pai. Ô, Samuka. Oi. Vê esse vídeo, amigo, aqui, ó. Mas não fala nada. Quem vê também não fala nada. Já vê aí, ó. A massa na minha vida. Vê aí esse vídeo. Eu abri o YouTube hoje, e aí tava isso aí. Caralho. No YouTube pra mim. Tava no YouTube pra mim isso hoje. Abre aí, amigo. Ele tá só nas purpurinas aí, amigo. Caraca. Eita porra, hein, velho. Até vontade de mandar um salve, né, amigo? É, velho. Tu só ratificou minhas convicções. Ratificou minhas convicções. É, velho. Aquele salve vai daquele jeito. Curtido, né? Por dentro. É. Mas não é mais dano de BS e Perry não, filho? Bagunça dá. Agora inverteu as coisas, né, amigo? Olha lá, como é que é bom lutar contra... É, agora inverteu. São três pessoas contra ele. Isso porque o NPC foi embora, o outro. Não é bom ficar gankando os outros? É. Aí, ó, o NPC aí, amigo. Mandei aí. Fala, Samuka, ela tá falando alguma coisa, ó. Deus é mais, o sonho, que sonho o quê? Você se entende com o Samuka aí. Aí, ó, ah, filho da puta. Você tá lhe vendo por ti, mano. Pode ir ele, amigo. Eu tirei o anel. Tirei o anel. O Boca tá bêbado. O Boca tá bêbado? Ah, tô perguntando. Os caras que falaram aí. É, mano. Eu também não tô sabendo. Mandou aí que tava mal. Comentário aí dele aí. Ele falou que tava ruim aí. É, desde tarde ele tava bebendo, cara. Isso aí, ele tá pensando que o fígado dele é igual do PD. É. Pode ir aí. Chegou aí. Olha o bêbado aí. Chegou o cara da sequência aí do cartucho aí. Tô nas drogas.
Os caras tava achando que eu tava bêbado, não tava bêbado, cara. É que eu tomei bastante cerveja tarde, tá ligado? Veio um brother meu aqui, pai, eu já tinha bebido bastante. Aí ele veio, tomou mais umas duas comigo. Mas eu não tava bêbado não, cara. Eu ainda saí com as minhas filhas hoje. Né? Fui numa exposição de orquídeas com elas. Pô, amigo, da hora. Da hora, legal. Caralho, mano. Eu fui pra ele aqui porque meu tio é um dos colecionadores, né? Ele já tem mais de 5 mil orquídeas, velho. É um dos caras mais conhecidos no estado de São Paulo, né? Criação de orquídea. Tem uma chácara em Piedade e tem... Acho que só as, como que fala, as estufas dele deve ter uns 2 mil metros dela construída de... De orquídea, é mó maneiro, velho. Tá lá. Aí, Boca, já dá pra brincar, hein? Segunda-feira. Ô, já upou aí, mano? Tô no 25 já. Aí, já era. Na segunda-feira é... Você vai upar comigo na live aí? Caramba, você vai fazer live com hoje? Já? De boas. Olha o Truman ali, fumar orquídea, amigo. Que isso, amigo. Fumar orquídea, que isso, amigo. É foda. É. Olha essa orquídea que você queria, amigo. Cigarro de orquídea. Cara. Olha lá, Adilson, tem alguém falando contigo lá, ó. Ô, amigo. Tô vendo aqui. Adelson, amigo. Tem de ti. A Cris quer ser sua amiga, só quer ser sua amiga. Ela tava, amigo. Ela tava falando de tarde lá que ela sempre quis ter um amigo autista. Vai tomar no cu, filho da puta. Ô, amigo, é ela que falou, eu que sou o padre, amigo. Você? Você e ela também, vamos juntos. Ô, amigo, aí. Delícia! Vai fechar já, Ramon? Hein, filho? Ó, a Cris agora zoando o Samuca. Mas o Samu tô não tô esperando você sozinho, abrir a live não. Aí, pô. Ô, Samuel. É que geralmente você tá estendendo sempre uma hora Samuca e pouco. Samuca gosta de bonecos não. Aí. Tô aqui jogando PVP. Eu gosto da sua mãe, ô. Segunda-feira começa, hein, amiga. É da sua mãe e da Chris junto. Pô, amigo. Pô, amigo. Você gosta da boneca do Jaspion lá, Henry, né, amigo? Você quer dar um picote na boneca ali, amigo. Boneca robótica. Sabe, Samuel? Porra, amigo, eu entro no Badu, só tem mina de Carapicuíba querendo falar comigo. Pensei novos locais, velho. Não, mas eu coloquei pra ser perto. Quando vai ver, Carapicuíba. Onde você é perto, amigo? Perto Carapicuíba do inferno. É na puta que pariu, hein? Então, vai se fuder lá perto do Diego, lá, mano. Nossa, uma vez eu fui levar uns brother do Celso também, que nós passamos naquela avenida cheia de traveco lá, amigo. Puta ah, lugar longe. É, industrial? É na Zona Leste, amigo, Zona Leste ali. Amazonas. A gente passou na João 23, o... Nossa. O meu Deus do céu, mas esse lugar é o fim do mundo, amigo. Ali eu... Falar pra você, se eu andasse mais 50 metros, aí chegava na Batcaverna, amigo. Puta que pariu, que lugar longe da porra, amigo. Não, muito longe, mano. Meu Deus do céu. O Edson Luiz ainda em live, filho. É, filho. Ah, não, tá em live não. É só o replay. Porra, que japa gostosa, amigo. Vai pagar 90 créditos pra poder falar com ela. O Badu tá de brincadeira, amigo. O Badu é muito zoeiro. O Celso tá ficando entristecido com o Badu, né? Pô, o Badu antigamente facilitava, né, amigo? Que isso, Cris? Eu vou pegar trem nada? Eu pego o trem se você tiver com um amigo junto. Vamos pegar o trem juntos. Eu vou. A Cris não é menor, não? Não, mano. Dois. Carinha de moleca, mano. É, mas é cara de... É molecota. Zoa pra caramba, amigo. Fica tirando todo mundo. Ah, quem fica tirando todo mundo é a Nika, vai tomar no cu, amigo.
Por que, choro amigo, de dar... tirou? Não, não, eu choro de dar risada com as tiradas dela no Facebook. Tu viu o áudio do Ramon? É, não, ela é foda. Tu viu o áudio do Ramon aí, Lucas? Meu nome, que áudio é esse aí? Vai mamar no pau do macho, obrigado. Obrigado? Ele agradeceu? Não, agradeceu. O cara é educado, velho. Nem você não, pô. Que isso? Caralho, amigo. A gente não agradece. Ramon tá entristecido aí que ele terminou o jogo. Olha a carinha dele, ó. Terminei mais, mais um agora, filho. Mais um boss. Ele tá da hora. Até que, considerando tudo, eu não tomei tanto spoiler assim. Eu vi o Ramon matar uns 3 boss só. Eu vi ele matando o último chefe, mas pouco importa. Eu não vi, eu não vi. Eu não vi. Eu tava enrolado no banheiro lá. Tava enrolado no banheiro lá, Mingen, os Heineken, zoeira. Eu fui no shopping hoje levar minhas filhas, eu ia entrar na piscina de bolinha gigante que tinha com elas lá, fechou. Caralho, o bagulho, que... mano. Tem. É, né, mas é da hora lá, tem. É. Piscina de bolinha gigante, cama elástica gigante, tá ligado? Que adulto brinca, mó zoeira. Só adulto que fica lá no bagulho, as crianças querem entrar, os marmanjos pulando lá, tá ligado? Olha, o zangado fake. E aí, Ramone? Olha o zangado. Fala fake, aí, sumidão, filho. Mano. Sumido pra caralho. Nossa, zangado, véio. Fake, amigo. Quem é esse cara, amigo? Tô só aguardando, hein, boca. Já. Deve ser o Chacan, mano. Deve ser o Chacan que pegou mais um fake aí. Tô abrindo aqui, peraí. Tempo das lives do era no Skype, Celso. Não, mas pode ser até o Chacan, né, mano? Que o Chacan é cheio dos fakes, amigo. Não, não é, não. Esse não é o Chacan. Ele não é retardado. Ele não é o que é, checado. O negócio é chegar no Ninguém Mais 7, né, velho? Ó, o Lucileno tá saindo fora aí, Ramon. Falou, filho. Um abraço. Comecei, Ramon. Tá, beleza. Só tentar matar esse filho da puta sujo aqui. Ô, galera que tá na live do Ramon aí, quiser conhecer o canal, mano, cola lá. Vai rolar uma livezinha aí. O Tranca vai upar comigo lá no Dark Savior. E segunda-feira vai ter Dark Souls 3 também, a minha. Boa? Segunda-feira. Ó, mano, se tudo correr bem na minha prova na quinta-feira. Se o meu professor falar, meu, você passou. Sabadão fazendo uma live de 8 horas de Dark Souls 3. Porra. Começar tipo meio-dia até as 8 da noite. Né? Mas não pode morrer no primeiro chefe, hein? Passado. Tem direito de morrer. Voltei. Né? Fala aí, João. Mano, hoje eu não tô tomando cerveja, não tô tomando suco, tô tomando água e chá. E crack, né? A que ponto chega o ser humano? Fala o pedra da lua, né, amigo? A pedra da lua. Caralho, o jogo tá errado. Não vai fazer live não, boca? Oi? Já tava fazendo, amigo. Ah, tá. Tá aberto. Testando o negócio aqui, Ramon, então. Tá ali, né? Eu vou descer, ó. Vou descer sala aqui rapidão. Ih, tem aquela. Aquela merda apelativa do. Da. Daquela besta que dá 3 tiros, velho. Galera, obrigadão pela presença. Amanhã às 10 não tem live. Domingo, pra quem não tá ligado, eu não faço live, fico com minha esposa. Segunda-feira a gente tá de volta às 10, jogando Dark Souls 3 Ninguém Mais. Eu não sei, velho. Acho que nós vamos começar Ninguém Mais. Ou vamos começar com outro personagem no BR. Eu vejo na hora isso.
qualquer forma, muito obrigado por vocês ficarem comigo até agora. E tem que, quem quiser e puder se tornar um patrão, dá uma olhada no canto superior direito. Tem algo, tem várias formas de pagamento lá. Se você achar que vale a pena patrocinar essa bosta de canal aí, que faz 6 lives por semana, de segunda a sábado, sempre às 10, dá uma olhada lá. No mais, segunda-feira estamos de volta. Vamos deixar o link do Boca aí pra galera partir pra live dele. Um abraço aí.